Seja bem-vindo ao Futebolaço Podcast, eu sou o Dieguinho, tá entrando no ar o episódio de número 127. E olha, confesso que eu já perdi as contas, eu já não sei se é a quarta, se é a quinta vez que meu parceiro, meu irmão, meu amigo... Dan essa tá com a gente aqui no Futebolaço Podcast. A gente já deu altas gargalhadas aqui em off. Espero rir ainda mais em on. E ele já tá se movimentando, pegando o croppedzinho dele aí do Shrek. Mas vamos terminar aqui, que por enquanto a câmera tá cortada só pra mim. Ele achou que tá sendo filmado, mas ainda não está. Corta pra ele rapidinho, então. Aê, moleque feio, cara. Oi, é. Oi, Chiquinho. O cara, eu, eu chamando ele de feio, eu tô me chamando de feio também, né? Porque a galera fala que a gente é igual, mas eu não discordo muito também, não. Ó, antes da gente começar a resenha aí, é aqueles pedidos básicos de sempre: por favor, deixa o like no começo da resenha que ajuda muito a gente. Cara, a gente teve uma crescida de inscritos muito forte nos últimos dias. Estamos batendo hoje aí 72 mil inscritos. Muito obrigado a galera que tem chego com a gente aí junto. Começamos a subir os cortes lá no short também. O bagulho tá voando. Dá até uma assustada nas visualizações aí nas últimas 48 horas. Brigadão. Vocês me cobraram. Isso aqui é um podcast. Tem que estar tá onde? No Spotify. E estamos agora no Spotify. Já tem mais de 50 episódios já lá. Por favor, quem quiser maratonar, rapaziada no Spotify quem reclama, que quer ouvir trabalhando, vai lá no Spotify, segue a gente no TikTok, no Instagram também. E essa resenha incrível acontece graças aos estúdios do seu pod. Nós ficamos localizados aqui na Avenida das Américas, número 700, na Barra da Tijuca. Se você quiser gravar o seu conteúdo de audiovisual, esse é o local. E agora, sem mais delongas, uma salva de palmas para o Danessa. E aí, meu parceiro, como é que você tá? Tranquilo, pô? Tranquilo, meu marido. Tem que bater meu ponto aqui todo ano, né? É, se não bater o ponto aqui, o ano não vai legal. Nessa vez demorou um pouquinho. Ano passado eu vim o quê? No começo do ano, logo? Não lembro. Também não, não, a gente veio depois do <laughs> hora do Dinamite. Ah, verdade. Foi começo do ano passado. Mas a gente teve um depois. Ainda? E acho mesmo. que foi o final do... Foi o último do ano, se pá. Não, não lembro. Não, não, não. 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 Tem tempo, tem tempo. Vai ver da outra Ah, tem, outro. ah foi. tem seis meses. Caraca, o maluco ali da produção quase. Mas é, é caraca, ele que vai live, pô. Ele foi dar uma pesquisada, pô, ali. Não, Mas maneiro. você quer ver o que é todo mês? É, vamos ver aí. <laughs> todo mês. Uma Eu vez já por te convidei mês. pra estar aqui do lado tu sabe também, né, Eu seu safado? Tá então não fica aí jogando piadinha, não. Mas enfim. Irmão, pra gente começar a resenha, como é que você tá? Como é que tá a sua vida? Quais os projetos novos? Fala pra gente aí. Tô bem, graças a Deus. Começo de ano aí já comecei já gravando pra caraca vídeo. É até meio desesperador porque eu. eu, eu vindo do ano passado corrido, né? Porque tu veio Mundial, cheguei aqui dia 24 de dezembro. Aí tive uma semaninha ali mais ou menos, pum, janeiro. O futebol tá meio morno, mas eu não parei, né Comecei a trabalhar e tal. Mas tô de boa, cara. Tô aí, tranquilo, 2024. Tem bastante coisa para acontecer e tô animado, cara. E tu? E falando em mundial. Mundial de clubes? É, não, eu tô falando mundial de seleção. Você viajou a convite de quem? da seleção mundial da seleção Você não foi cobrir a copa do mundo? não? Ah, não, fui da Foot Fanatics, ah, lá em 2022, pô. Então falando lá, de pô. Foot Fanatics, nossa parceira que inclusive já proporcionou essa experiência ao Danessa de cobrir uma Copa do Mundo junto, junto com o Diogo Defante tá passando pra vocês aí na tela o nosso QR Code, então você que assim como o Danessa adora colecionar camisas de clubes de futebol botar uma chuteirinha da hora, um short, um meião produtos esportivos em linha geral vocês podem comprar lá na Foot Fanatics que é a empresa referência hoje aí no segmento esportivo, tá passando nosso QR Code você aponta o seu celular na tela e você vai conseguir usando o nosso cupom promocional, que tá passando para vocês aí na tela. Vocês ganham 7% de desconto nas suas compras. Só não vale para a camisa do Palmeiras, a exceção do Palmeiras. Qualquer clube aí você pode estar tá comprando, tá? Não é só para clubes também, meião, chuteira, caneleira. Fica à vontade, use o nosso cupom promocional futebolaco para você poder ganhar o seu descontinho lá, tá bom? E vai estar tá passando durante toda a live aí para vocês o QR Code da FUT FANATICS. Dan. Pô, e tem, falando da FUT Fanatics, tem uma galera que tem dúvida, acho que não é produto original, mas é tudo original, o claro Que cara. é, pô, tá louco. Tudo pro, produto original mesmo do clube, autenticado. Pô, eu lá, eu gosto de futebol alternativo. Pô, lá tem um monte, cara. Tu consegue tinha o um uniforme do Amazonas lá. E agora que tá o Jô, tá o o caraca, o Sassá tinha lá então pô é bom para caraca fora fanatic. outros clubes assim mais periférico da Itália que tu não vê vendendo Sim. muito em outros sites cara tinha do é, é, Orlando Pirates tá ligado uhum. acho que esse time tinha vendendo lá também do Messi quem quiser do Inter Miami tem lá também tô ligado hein futefanáticos olha só a visão é isso aí então tá passando para vocês aí ó na tela aí o link com o cupom Vumbora. Já temos um Super Chat. O Renato isso? Benevides mandou, Dieguinho entrevistando ele mesmo. Essa piadinha <laughs> rola toda vez que você vem aqui. Pode fazer quantas vezes quiser pagando o Chat. <laughs> é. é isso aí. Aproveitando, galera, deixa o like aí no começo da resenha. Se quiser mandar um Super a gente para tudo aqui e para para ouvir vocês, tá bom? E bom, parada é a seguinte, a gente veio de um, de, de um final de semana, vulgo ontem, domingo um clássico importante. Vasco e Botafogo jogavam a vida aí pra ver quem ficava mais ou menos com a última vaga no Cariocão. E o Vasco venceu. Mas antes de eu te perguntar do jogo, propriamente dito, mais uma vitória profissional sua, né? Mais um trabalho teu que estourou ontem, que foi a música do Botafofo. É, cara, eu fiz essa música, foi. Eu venho fazendo paródia desde o ano passado, né? Primeira paródia que eu fiz, que pô, já deu certo logo de cara foi que ela e Arduou, do Não. Michael Jackson, eu fiz fica VP Fica VP na humildade Com você no cargo, o Brasil se livra da crueldade Enfim, eu fui fazendo umas parodias aí no final do ano Pô, Botafogo, coitado, pipocou isso, todo mundo viu Aí eu fiz a paródia do Pipoca Fogo, a referência à música do Lapada dela do Menos é Mais Isso ano passado, a música já foi bem Só que aí ontem, depois da vitória do, do Vasco, eu fui e fiz um videozinho só do refrão que, pô, num, num, é meio que atemporal, né? Não fala de um momento. E o Gui, cara, o amuleto do Vasco, o Gui Peck, né? Fe, pegou e cantou a música. Aí, pô, o bagulho virou de novo, assim. Saiu tudo quanto é página. Né? TNT, ESPN SBT Esporte. Cara, todas as páginas saíram de novo, o videozinho do Gui, mas cantando a paródia, né? Aí, pô, fiquei felizão, mano. E, inclusive, o Góez do Menos a Mais que tá ligado na música. Oh, ele madeiro. já viu, já. Ele já te deu um salve. Já, já. Quando saiu, eu mandei pra ele. Eu sou cara de pau Eu Falei, qual é? Olha aí, ele... Cá, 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 tá bom pra caralho, riu pra caralho. Aí eu falei, pô... Vamos fazer um fit aí, pai. Eu tô imaginando, menos a mais. Daniel, uhum. cantando Agora, Pipoca Fogo. Te surpreendeu o Gui ter, ter curtido a música e puxar e cantar a música do nada? Cara, pra caraca, porque assim, eu nunca vi o Gui uhum. de, de fisicamente, né, Na minha frente. Então eu não imaginava que ele me conhecia, de alguma maneira. Aí ele, do nada, a galera começou a mandar o um vídeo dele. Eu falei, cara, que porra é essa? Eu vi o Guizinho cantando a música. E não era nem, tipo assim, a música tocando, era ele cantando. Falei, caraca, que maneiro, mano. Eu fiquei felizão. Falei com a mãe dele ontem, ela falou que ele já conhecia a música e tal e, e vivia cantando. falei, cara, fiquei de bobeira, mas fiquei felizão. Agora, eu queria ver o outro lado da moeda. O pessoal brincou e zoou, mas tu recebeu um rebote de botafoguense também, provavelmente. Cara, te falar, eu não recebi muito. Muito não. Até porque a galera já tinha visto a música e já tava ligado. Agora o que eu fiquei surpreendido foi com o maluco barbado. Cara, é, ofendendo o menino Gui, né? Isso aí eu achei bizarro. É uma, do, um, um nível de maldade absurdo, assim. Eu fiquei impressionado como tem filha da puta pra fazer isso. Porque o moleque é uma criança de 9 anos. Impressionante é você ver um comentário do maluco barbado já velho, cuidado para ser pai do Gui e, porra, fazer um comentário sobre o problema dele, cara. Que coração é esse? Você tem coração nesse né, filha da puta que faz isso, tá ligado? Eu fiquei muito puto com isso, mano. Inclusive, cara, foi a nível da mãe ter, ter feito um vídeo hoje, inclusive expôs alguns comentários, pô. Que situação é essa, mané? Não, a gente tá num momento complicado e já não é a primeira vez que o Gui vai na lista tentar brincar com alguma coisa e aí toma um rebote. Aconteceu isso a primeira vez quando ele cantou o hino do Fluminense. É, com a blusa do Fluminense, Fluminense da Libertadores. Parabenizando, tá? aí a galera veio rasgando o moleque porque ele é vascaíno e tal. E a gente não tá falando, eu não tô puto hoje é com a galera do Botafogo, mas se fosse do Vasco ia ser do mesmo jeito. Que aí a, a gente não tá falando sobre time A, B e C. A gente tá falando sobre humanidade, mano. Sobre uma criança de 9 anos. E o maluco xingando ele por causa de futebol, pô. Pelo amor de Deus, velho. Tá ligado? Porque assim, pô, é muito maneiro falar Vasco, série B. Vasco tem mais série B do que título nacional. É maneiro pra caralho falar. Mas, pô, é... aguentar a zoação, não consegue aguentar? E vindo numa criança, pô, pô pelo amor de Deus, velho. Eu fiquei muito puto com isso, mano. Não, é, é, meio hum. é meio bizarro mesmo. Pô. Agora, aproveitando pra gente começar o papo aí. Eu sou o cara dos ganchos, eu gosto de pegar esses links. A gente estava falando em off aqui. Sobre a questão do Gabigol, né? É. Eu tô falando de, de cases de sucesso do teu trabalho. Um dos personagens mais marcantes que tu tem é o Gabigol, é o bonequinho lá do, do seu pai correr. O maconheiro. O maconheiro. A, a galera, não sei se tu tá ligado, o Maranhão é a terra do reggae no Brasil, né? Não, não sabia. É nenhum. a Jamaica brasileira, tu sabia disso? Não, não sabia, não. Então, por isso que eu fiz a associação. Jamaica, pô, é o baseadinho rolando solta. <laughs> eu falei, pô, vou ligar. E, cara, a galera, eu recebo. Quando eu fazia muito hoje eu faço menos, né? Quando eu fazia muito, eu recebia muita mensagem do Maranhão, da galera se amarrando, que inclusive se você for ver conteúdo de maranhense, o reggae tá muito interligado, porque lá é muito forte, tá ligado? Aí, pô, achei. E até a bandeira a bandeira amarela, verde e vermelha tem um pouco a ver com a Jamaica. Aí. Pff, aquele negócio né? Tá? <laughs> Mary. <risos> <risos> O... Tu, tu teve interação com o Sampaio Correr? Eles te procuraram depois dos vídeos? o Sampaio nunca, cara. Nunca. Eu nunca nem falei com eles, nem eles falaram comigo. Eu não sei se chegou nos caras lá, tá ligado? Eu não sei não. Agora, um dos, voltando na história dos personagens, um dos personagens, talvez o personagem mais marcante, também pelo tamanho da torcida do Flamengo acaba marcando muito, é o Gabigol. Conta a origem da história do personagem do Gabigol. Na verdade, não é nem por causa da torcida do Flamengo, era a torcida da anti-Flamengo. É. Né? E, pô. Aí ano passado, cara que fora, porque ano passado foi um ano muito doido, né, pro futebol. Aí assim como teve a pipocada do Botafogo, que tomou uma proporção muito grande, o fato do Flamengo, do super Flamengo, Real Madrid brasileiro, perder oito finais, oito campeonatos, né? Aí tipo, a, a torcida anti-Flamengo era, era muito forte. Aí quando se tratava de zoar o Flamengo, pô, a galera se amarrava. Cara, o Gabigol foi... Cara, eu, eu criei o personagem do Gabigol... Foi por conta da, daquele episódio dele com o Marcelo, pô. Hum. Foi por causa disso. Que ele mostrou o pet. E o Marcelo foi e mostrou a tatuagem da Champions. Aí eu fiz um vídeo de celular, pô, de bobeira mesmo. Aí eu fiz o Gabigol olhando, aí fazendo assim. Na época o Gabigol tava até com o cabelo aqui, assim, de preso. Ah, Tem é. uma peruca lá toda ridícula. Aí eu fiz o, o pet. Eu, cara, até hoje eu não sei se chegou nele. Acredito que tenha chegado. Mas, porra, ele deve me odiar. Cara. Porque o Gabigol, ele pega. Ele é meio. Ele, ele aqui no Rio fala pega ar, que fica meio puto, né? Com, com essas bobeiras. Ele tem um caso lá de que ele não gosta do Gabigordo, né? Do Soja. É. Pô, o cara não gostar do próprio Soja é bizarro, mano. É tipo assim, levar muito a sério, tá ligado? Então eu acho que, Se ele me conhecer, ele deve me odiar. Com certeza. Mas tu soltou pra mim off aqui, não tem problema falar em on, que tu acha que já chegou, porque tu trabalhando, fazendo o bastidor de Flamengo, teve jogador do elenco do Flamengo falou, e aí, conta essa é, história pô, aí. Foi no jogo Flamengo e Botafogo. Flamengo ganhou no finalzinho Final, do jogo. O gol do, do Carolina. Carolina. Aí, pô, vez o gol, caralho, aí eu tava com um parceiro meu que ele conhece a galera da segurança do Maracanã. Aí botou a gente no lugar onde saiam os jogadores. Aí foi o goleiro reserva Mateus, é, Cunha. Mateus Cunha. Matheus Cunha, ele chegou e falou, e olha você aí. Aí teve um, mais dois jogadores do Flamengo que olharam para mim e deram um sorrisinho. E uma vez, eu tava no Maracanã, isso ano passado, eu foi no Vasco Flamengo, eu passei o Fabrício Bruno ficou ali assim, Uma cara assim, eu falei, <laughs> talvez ele me confundiu contigo. Não, talvez. Que não, acho que não. Mas eu falei, talvez ele reconheceu. Eu acho que já chegou, algum vídeo meu lá no Gabigol. Se chegou, mano, ele me odeia com certeza. Eu imagino os caras, talvez, se demorem... Vou, vou procurar, rapaziada, os youtubers do Flamengo, que eles devem ter acesso a isso oh, aí. E cara, Mas como... se demore eu acho que a galera já deve ter zoado ele no vestiário. O bagulho oh. do petzinho, da bundinha. Que eu fico... Cara, ele, ele é meio... Todo, isso é, é explícito que ele é meio puto com o Gabi, com o é dele. Uh -huh. porra eu que fico. Com a porra do enchimento na bunda. Uh -huh. Todo empinado, falando... Olha o pet. Pega no meu pet. Porra, ele deve meu dia deve falar que esse maluco é ridículo do caralho. Pô, outro que toda hora que ele troca de cabelo, o cara tem que gastar dinheiro para trocar cabelo. Troca de uniforme, tem que comprar uniforme novo. Ele não gosta dos sós, imagina que fico... Olha o pet com uma fita, assim, aqui. Pega no meu pet. Pô, <laughs> deve falar, ou, ou ele deve falar assim. Esse maluco é um imbecil, cara. Deixa esse cara. Vindo agora no chat aí, dando atenção pra rapaziada, o Fossequinha X Rubro Negro tá com a camisa Fossequinha, do. meu parceiro, mandar um abraço pra ele. Seu parceiro. Seu ele É, isso é mesmo, Fossequinhas Vai amanhã lá no jogo do Flamengo comigo pra gente gravar lá pro canal. Moleque, gente boa. Boa. Eu tô de conteúdo. Boa, um abraço, irmão. Ele mandou um superchat aqui. Atrasados no podcast. E o Léo Jardim é adiantado no pênalti. Olha lá, mano. Olha aí. Até hoje tá chorando, Fonsequinha. Depois a gente é o chorão. Pô, né? vai emitir emite nota também, pô, pra reclamar. <laughs> o Matheus Orlando meteu, parece o Chaves entrevistando o Chapolin Colorado. Maneiro, gostei. Primeiro, Primeiro go... é, também, gostei. É, também, gostei dessa referência aí, curti. Agora, Dan, em cima da brincadeira aqui do, do podcast, você, esse dia a gente tava conversando e tu falou que sentiu uma. A galera te parando na rua para falar do podcast, né? Sim. Que assim, eu acompanho o podcast, eu vi, eu vi agora do Felipe Bastos. Uhum. Não vi todos os cortes estou acompanhando ainda. E, cara, eu vi que teve uma crescente maneira, é, até pra torcida mesmo, que começou a falar muito com o jogador, falou com o Edmundo, né? Pô, aí acaba que toma uma proporção a mais do que você imagina. Aí, pô, jogo do Vasco é praxe de alguém me chamar de Dieguinho. Sempre rola. Pô, qual é, Dieguinho? Diga em futeboláceo. E eu vi que uma galera falou: pô, tem o um cara do podcast. Pô, um... em vez de falar o Dieguinho, falou o cara do podcast, do podcast. Eu falei: pô, sinal de que o bagulho tá virando bem tá furando a bolha, tá ligado? E, pô, isso é maneiro, mas isso é trabalho teu, né? Pô, gado. tamo junto. Correria é tua que tá fazendo, tem o quê? Dois anos? Vai fazer dois anos, imagina. Olha mais. aí, tá fazendo direto, direitinho, com constância. Pô, chamando, crescendo. Primeiro, pô, me chamou um merda como eu, que eu Ah, no começo. Que é isso, tá de Aí chamou os pica e continuou chamando de merda. <laughs> Moleque, tu vê que é humilde, tá ligado? Aí, enfim, isso aí, mano. Constância, só crescimento, fé, tá ligado? <laughs> Louco isso, <e> sonhador. <laughs> Louco isso, <e> sonhador. <laughs> Tô soltinho, tá vendo? Tô vendo. É. Tá bom, o Vasco goleou. Ó. Deve ter dado a tapa na cara da Peteca do Mingão. Tá oh, aí na toa, irmão. Não tem como. Você <laughs> tá Amanhã no... ainda vai ter no gol do Garibugão pra fazer assim. É, é, é. Eu vou fazer assim. Pega no meu pé, <laughs> Garibug! Cara, que moleque comédia, cara. Irmão, tem algum projeto, alguma coisa que você tá querendo emplacar nova pra esse ano? Cara, eu quero continuar com o lance das paródias. É, não que vire uma frente minha porque tem um fute paródia que já é dono desse, desse lugar aí é só porque eu sou, eu sou músico né e hoje até uma parada que eu não te contei eu saí do meu grupo de pagode. ah não na sabia. verdade o grupo se se deu uma vai dar uma pausa tá ligado aí eu saí do grupo só que eu tenho um lado musical ainda que cara eu sou músico vivi de música 10 anos da minha vida e até hoje eu toco então é uma parada que eu quero manter constância, tá ligado? Fazer uma musiquinha ali, outra e tal. Então é uma parada que eu quero manter e cada vez mais focar no meu canal, cara, em conteúdo horizontal, tá ligado? Eu sinto falta disso. Os vídeos curtos são muito bons, que, pô, consegue às vezes dar uma furada de bolha, ir mais longe. Até porque eu posto o vídeo logo depois do, do jogo. Pum, acabou. Só que eu sinto falta de, às vezes, eu ter um tempo maior de tela para a galera me conhecer. Sabe, trocar uma ideia, ó, Que seja um vídeo de esquete mais longo, mais bem trabalhado, não pensando naquele tempo ali de um minuto e meio, um minuto, sabe? Esse é um, é um projeto que eu pretendo mais pra esse ano. E, se puder, tá em todas as competições esportivas que estão rolando aí, tá ligado? E como é que surgiu a ideia do Vlog nos Estádios? Que foi um quadro. De horizontal teu que pegou e tu tá fazendo com frequência. Então, cara. Na verdade, o vlog eu já fazia desde quando eu só, fazia, só trabalhava com o Diogo. Uhum. Que, inclusive, a gente gravou o um Repórter Doidão. Sabadão. Pô, bom pra caralho. Tá lá no canal, a galera que quiser ver. Aí... Eu já fazia o vlog do Repórter Doidão. Bastidores, né? Quando a minha... E alguns jogos do Vasco. Eu lembro que o Vasco ganhou de 4x0 do CRB. Tu tava nesse jogo, pô? Tava eu, tu, Juninho. Lá na social... Lá em cima, Vasco que 4x0 meteu o 4x0, no CRB. Eu lembro até que o treinador era o. O interino. É, o. O Fernaldo meteu o gol. Sim, o Egg Gol, a gente chamava de Egg Gol até. Tô tentando lembrar o nome dele, o Baixinho. Ajuda aí, produção. Fugiu o nome agora, ele era auxiliar permanente. Tite? Não, Tite. Porque a galera botou até pena. Não, pô, toda vez que ele assume, eu acho que ganha. Aí deram a sequência. É Emiliano também, não? Emiliano Faro? Emílio Faro? Emílio Faro. Emílio Faro? Emílio Faro. Ele que era o treinador nesse jogo do 4x0. É, ali eu postei, só que ali ainda eu não tinha virado minha chave pra fazer vídeo de futebol. Quando eu comecei, em 2022, fazer vídeo de futebol, e falei assim, cara, beleza, achei meu lugar aqui e vou seguindo. Aí eu tava só fazendo vídeo vertical. Só vídeo vertical, esquetezinha e pá, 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 pá. O primeiro, tipo, conteúdo que eu imaginei que eu poderia fugir um pouquinho era o vlog de estádio. Aí eu comecei a fazer lá em 2022, comecei, fiz no jogo do Fluminense, aí depois no jogo do, do Vasco e fui indo. Aí ano passado, quando eu fechei minha parceria com a Betano, ajudou muito porque eles começaram a me dar abertura nos jogos da Copa do Brasil. Aí eu consegui, pô, ter acesso a campo, que já deu uma, uma, um diferencial a grandes jogos, sabe? Pô, Atlético Mineiro e Corinthians, lá no Mineirão, jogo de massa, tá ligado? É, a final da, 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 da Copa do Brasil, pô. A, a, eles me deram esses acessos que eu consegui estar tá fazendo esse tipo de conteúdo e eu faço até hoje, tá ligado? E me amarro. Tu chegou a passar algum perrengue porque a galera sabe que tu é vascaíno. Apesar Sim. de tu fazer conteúdo para todos os clubes, em algum estádio tu tomou alguma apavor de uma torcida rival? Cara, então. É, no primeiro jogo, o primeiro jogo que eu fui gravar, tem engraçado isso: foi Fluminense e Corinthians lá no Maracanã. O Fluminense saiu ganhando de 2x0, o Corinthians empatou. S aí eu tava gravando atrás do gol do Fábio. No segundo tempo. No Fábio, não. Né? Já Mas era dentro Fábio. do campo ou na arquibancada? Na arquibancada, uhum. Aí eu lembro que eu até botei um casaquinho verde, uma blusa grenar e tal. Aí eu tava gravando, pá, beleza. É, aí quando o Fluminense tomou os gols, eram o gol do, do Fluminense estava na minha frente, perto de mim. Uhum. Eu não lembro se já era o Fábio. Não lembro se em 2022 já, era, já o Fábio, era o Fábio. Já era o Fábio, já era o Fábio. Então era o gol do Fábio. E dentro da, dali da, da norte, eu tava na norte, ali na norte tinha uns, uns paulistas infiltrados, porque o setor do Corinthians estava lotado. Aí o maluco veio querer arrumar confusão comigo, jurando que eu tava só gravando os lances do Corinthians fazendo gol os lances de ataque do Corinthians. Até porque tinha alguns paulistas ali, o cara foi querer tretar comigo. Eu achei até engraçado, porque aí o maluco veio tretar, pô, tá maluco, rapaz, filha da puta. Aí veio outro cara, deu uma ajudada separada, aí eu tirei print de um vídeo meu com a blusa do Fluminense. Eu falei assim, cara, você tricolou, cara. Aí o cara, para de caô, cara, sei que tu não é... Mas me ajudou ali, isso foi um primeiro perrenguezinho, de leve. O pior que eu tive, cara, foi no jogo do, do São Paulo e Vasco ano passado, que o Vasco perdeu, pro São Paulo lá no Morumbi, que foi eu indo, tava, aí o Uber me deixou num lugar... Aí falou assim, pô, se tu virar aqui, tu tá no setor visitante. Só que eu tava com a blusa do Vasco e um casaco preto. Aí eu fui indo. Pá, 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 pá. Aí eu tava evitando até de perguntar, mano, porque se o cara visse que não era o sotaque paulista, poderia querer tretar. Aí beleza, eu tava indo. E lá em São Paulo o negócio é meio, é um pouco é meio mais complicado, pesado. né? Aí, e pô, tem a rivalidade porque lá é a torcida amiga do São Paulo é do Flamengo. Aí beleza, eu tava indo de boa, cara. Dois malucos com camisa de Vasco me reconheceram e vieram colar. Coaderença, pum pum, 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 foi. Quando a gente virou, era simplesmente a sede da Independente, pô. Caraca. Bateu de frente, os caras... Tá maluco, ó, filha da puta! A gente vai rasgar você na porrada, que não sei o quê! Pau, é o porra, calma aí, calma, calma, calma. E os caras mandaram a gente embora... Falando assim, vai embora. Vocês deram sorte que a gente não tirou a camisa de vocês e queimou. E não sei o quê. ponte voltou. Aí encontramos duas motos da polícia. Falando, pô, cara, ajuda a gente a chegar e tal. Que não sei o quê. Aí o, o Uber, pô, o cara do Uber. Ele veio mais a galera do Vasco. Parece que ali, de fato, era perto de uma entrada do visitante, mas também era caminho da do bagulho da Independente lá. A gente, pô, virando e tal, que não sei o quê. a gente falou: pro policial, pô, ajuda a gente, cara, leva a gente. Pô, vai dar merda, vai dar merda. Não, vamos, é perto aqui. Tá. Uma polícia na frente e uma atrás. E a gente aqui. Grupo de sete pessoas. Aí foi todo mundo com o cu na mão, né, mano? Pô, e o policial foi. Quando ele chegou na frente da entrada principal do Morumbi que lá tem Estado Cícero Pompeu, que agora é até é Morumbi. Morumbi. Aí, ali, exatamente ali, tinha a cavalaria, o caralho. E ali é a entrada... uma entrada principal. Anda um pouquinho a entrada de imprensa, anda mais um pouquinho a entrada do visitante. É ali. Aí, por beleza, a gente tava indo. Cara, aí e tinha um grupinho de torcida do Vasco. É o Japão, já, já deu uma afastada. Falei, se tiver confusão, quem vai arrumar são esses caras. Deu uma afastada para trás. Olhei para trás, a moto da polícia sumiu. Olhei pra frente, a, a moto da polícia sumiu. Falei, fudeu, mano alguma merda vai dar. Vim para trás. Aí tinha uma ruazinha, uma direita. Aí nisso, a galera é, da torcida do São Paulo gritando: esconde a camisa, tira a camisa, pô, tira a camisa. Porque vagabundo tava com a camisa andando. Aí eu mas pum, isso a, Mas isso a galera do bem querendo. É, não, meio assim, proteger. Respeita, respeita. Ah, não, a casa é, dos é, era no sentido de, de intimidar mesmo. É, meio assim, respeita a casa dos outros, e não sei o quê. Aí eu, pum, peguei meu casaco e fechei. Falei: beleza, não quero arrumar confusão aqui. Aí nisso, a galera da torcida do Vasco lá na frente, bum, veio correndo. Falei, porra, fudeu, mano. Caralho, vou apanhar. Me escondi atrás da galera da polícia. Segurei ali um tempinho. Aí veio, não, vamos levar vocês. Isso aqui a gente vai ter que dar uma volta. Aí pegava e contornava, andava para caraca até chegar uma rua do, do visitante. Nisso, teve um, um momento engraçado. Que eu tava andando, aí tinha uma van parada nessa rua da direita, assim, onde aqui é a entrada principal do, do estádio. Aí que chegou uma van, só saiu uma cabecinha. Ué, Marinha? É a torcida do Vasco? A gente é, a gente vai dar a volta. Aí, rapaziada, pode sair. Saiu umas 15 cabeças da volta. Eu falei, tava tudo com medo, né? A gente foi indo, contornou, aí entrou na área de visitantes. Aí dali foi tranquilo. Para sair também foi de boa. Até porque o São Paulo tinha ganhado. 4 a 2 né? Se eu não me engano. Ah, foi o um jogo no 4x2? Vai, foi. chegou a empatar o jogo tomou Isso, dois gols no final. É. Aí, tipo, o São Paulo tinha ganhado, então aí tava, pô, mó paz. Aí teve até uma cena engraçada no final, porque eu nunca tinha ido de visitante fora do, do estado. Eu nunca tinha escolheu ido. um dos piores jogos pra Twitter. É, porque, cara, o que acontece? Eu não tava muito ligado nessa briga de torcida. Eu adoro o São Paulo, né? Meu time em São Paulo, o que eu mais gosto é o São Paulo. Aí eu falei, pô, eu queria ir no Morumbi conhecer, cara. Pô, minha amarro no São Paulo. Enfim, mas é por causa da minha relação com o Rogério Senna. Eu já te falei, hum, né? que eu queria ser goleiro. Eu que queria ser goleiro. E, pô, eu adorava o Rogério Senna. Aí, enfim. Aí eu, pô, caraca, não sei. Aí, acabou o jogo. Vasco perdeu. Aí tem que aguardar acho que 40 minutos até alguém sair, né? Isso. Pra torcida visitante sair. Caraca, aí tinha um grupinho de 10 São paulino Saiu todo mundo. Do nada aparecia. Vasco, série B! bum. bum. Zoando. Puta que pariu, mano. Aí ficava lá, gritando. Vasco, né? gritando lá, Vasco, filha da puta, caralho. Aí, pum, aí a polícia mandava eles saiam. A gente tá. Eles vão liberar a gente. Daqui a pouco viu o mesmo grupinho. Vasco, série, A gente já vai embora, porra. A gente quer ir embora, cara. E os caras voltaram umas quatro vezes, mas Só pra segurar a gente lá. Aí, depois de um maior tempão, a gente conseguiu sair. E aí, dali eu pedi o, o Uber, fui pro hotel e tranquilo. Tava até eu, o Juninho, tava o Darlan. Tava o Xandola, Xandola tava lá nesse jogo, aí foi maneiro, foi assim, tomamos uma porrada, mas foi uma experiência legal. Pô, mas depois disso tu não ficou com medo e não quis mais fazer esse setor visitante? Porque hoje tu faz como imprensa, tu não faz mais. É. Não, às vezes tu faz na torcida também. É, então, eu fui de visitante agora. Visitante, né? Foi no Fluminense Vasco. Isso aqui eu fico, eu fico na leste, na oeste. Não, e bem lembrado. A rivalidade de hoje entre Vasco e Fluminense. Mas tá... então, aí só pra comentar ah. um, um detalhe. Depois eu fui outro jogo do São Paulo. Eu falei, pô, será que vão lembrar? Será que vai dar uma merda? Pô, fui bem recepcionado pra caraca. Tranquilo, ninguém mexeu comigo, todo mundo falou comigo de boa. Inclusive até o. Caraca, eu esqueci o nome, cara. Do... Mas é, do... já não foi o camisa do Vasco, mas... é. até porque o jogo era só São Paulo. Era São Paulo e Flamengo, no final da dele... ah. Teve outro jogo do São Paulo que eu fui também. E foi tranquilo, assim. Inclusive, até gravei um take do dono da. o presidente da Independente, carregando ônibus, que eles têm a, o lema que é a torcida que conduz, né? Uhum. Aí, tipo, acho que é Baby o nome do cara. Carregando ônibus e tal, que não sei o quê. Foi nessa campanha da Copa do Brasil? Uhum. Que, pô, rolava carreata de fumaça, o cara, enfim. Aí eu fui as outras vezes e, pô, foi tranquilaço. Foi maneira? É, mas a galera acho que já pescou também que teu conteúdo é genérico, é pra todos os clubes. É, mas um receio que eu acho que tu tem que ter é, às vezes, alguém acabar te confundindo comigo, de pensar que é o cara do Vasco e tá no meio de uma situação. Já tomou algum, algum pé do ouvido nesse sentido? De estar tá no jogo do Flamengo, Fluminense esse Botafogo. Ah, o Dieguinho ali, não sei o que, que tá fazendo aqui. Cara, porque eu passei um perrengue Vasco e Flu, já até te falei isso. Foi que desde a mudança do novo contrato do consórcio Maracanã, que o Fluminense escolheu ficar no sul, eu acho que o Fluminense, contém do Maracanã, vai estar que pro né? norte. Sendo que a entrada da imprensa é o Portão 10, Sim. e a organizada do Fluminense fica concentrada bem ali na frente. É Mas rua... ali na frente não é igual ficar do não, Vasco, Na rua. Aquela rua de frente. Então é um portão 10, aquela rua em frente ao portão 10. Para você entrar no estádio, não topar no meio da organizada do Fluminense, tu tem que vir pela rua lateral e vir pela rua principal do Maracanã aqui. Se tu pega essa rua de frente ao portão 10, Tu passa no meio dos caras, e eu tomei, ó, ó, o Dieguinho ali, não sei o quê. Aí vem um maluco da Yang e correr atrás de mim, pô, mano, tá, mesma coisa, tá maluco, tá passando aqui no meio da gente e tá? tal. Falei, pô, irmão, que isso, cara? Eu sou jornalista tá, e tal, respeito todo mundo. Aí o maluco falou: não, não, ele não. Eu, o moleque é tranquilo, ele não zoa, não. Aí até falou assim, ó, escapou, hein? Se tu zoasse o Fluminense, não sei o que, então toma uma pavor, mas vai lá, mas fica ligado, não passa mais aqui, não, e tal. E, porra, franco o cu na mão. E é, fui cara, tipo assim. Mas eu, é, é meio complicado. Eu acho que tem a galera bem ou mal entendeu que eu sou um fio condutor da zoeira. Quem perder, eu vou querer zoar independente do time. Pode ser o meu ou o outro. Eu só quero ser um, um, um. uma graça ali pro cara que ganhou do amigo, pô, mandar meu vídeo lá. Zando, olha aí, ó, que não sei o quê. Então, como eu já zoei, pô tanto Fluminense quanto Botafogo, quanto Vasco, quanto Flamengo, São Paulo, Caralho e tal. Eu acho que bem ou mal a, a galera ia são zoeiras leves, né? Uhum. Tudo bobeira, pô. Então eu acho que a galera meio que pega pega de boa. Tanto que, pô, eu fui no Mundial de Clubes lá no na Arábia Saudita. Pô, eu tava no meio da galera da organizada do Fluminense gravando lá e, pô, foi tra tranquilo assim, de boaço Tá ligado? Tiveram até outros criadores lá que passou um perrengue lá. Com a torcida do Fluminense, que eu não vou falar aqui nomes, depois eu te mas, falo. Mas torcedor do Fluminense mas, é, deu um apavoro no cara e eu tava lá de boa, né? passando lá de boa. É porque às vezes rola isso, às vezes a organizada não curte o jeito que um influenciador, com o um cara que tem canal, é. fala do próprio clube. É. É, graças a Deus eu tenho boa relação com as organizadas do Vasco, mas pode acontecer de um cara específico a organizada não ir muito com os é. Na Acontece. verdade era um cara de fora, que tava lá produzindo, mas enfim. Aí eu tava ali e fui super bem recepcionado. Até porque eles entenderam que eu tava ali para gravar é, o jogo e, bem ou mal, eu tava ali como um representante do. Brasileiro até. Brasileiro, sabe? Fluminense ali e tal. Fluminense ganhou do Al Hilal, pô, eu gravei com a galera. E a, até pra. Porque, pô, é, a, é, é, tem uns momentos no futebol que ultrapassam o clubismo, tá ligado? Eu tá na Arábia Saudita vendo uma família abraçada chorando, vendo o gol do teu time, cara. Não tem como eu ter raiva disso, mano. Não dá. Pode ser qualquer time, velho. Tá ali, ultrapassa o clubismo. Ali eu já vejo o amor dentro da parada, tá ligado? Então, é isso. Acho que a galera bem ou mal entende isso. Entendi. Rapaziada, resenha tá incrível, a audiência tá muito boa, deixa o like aí que ajuda a gente bastante. Por favor, quem veio das redes sociais do Dão ainda não é inscrito no Futebolasso Podcast, se inscreve aí por favor. E ó, tá passando pra vocês aí na tela o nosso QR Code Futefanatics, melhor local para você tá comprando produtos esportivos aí. Usa o cupom FUTEBOLACO que você ganha 7% de desconto aí pra poder comprar seus produtos. Só não vale para camisas do Palmeiras, tá? qualquer outro clube e outros produtos e acessórios lá na Foot Fanatics, fique à vontade para você poder estar utilizando. Até compartilha com seus amigos. Pô, você tava querendo comprar uma chuteira aí, ó, descobri um cupom de desconto na Foot Fanatics aqui. Pode divulgar pra galera aí, tá? Que tá ativo o nosso cupom. Compartilha para geral aí. Dan, queria te perguntar um pouco, você já está falando muito de torcida. É, acredito que você deve ter mais ou menos a métrica pela teu, pela leitura que você faz. Tirando, eu acho que talvez a torcida do Vasco, pela galera saber que tu é caindo se não for também tu, tu me desmente aqui. Qual é a torcida que tu percebe que mais engaja com o teu conteúdo assim? Pô, no meu, no, na minha página tem todo mundo, mas tem mais time tal e time tal. Qual é o torcedor que engaja mais legal contigo? Cara, eu sinto que os vídeos do Corinthians dão muito certo, também. É meio do Corinthians. Recentemente uns vídeos do São Paulo que eu fiz funcionaram também. Mas o vídeo dá um retorno legal. Eu tô falando do cara que te segue mesmo. Que às vezes o vídeo foi muito compartilhado. Mas, Sim. assim, no, no teus comentários ali, tu vê que tem mais torcida de qual clube? Cara, os do Rio são a maioria, né? A maioria, Isso é incomparável. Né? Mas de fora, Corinthians é bem presente, direto também. Corinthiano E. É, mais Corinthians, cara. Corinthians pra caraca. Mas Corinthians. É. tanto que vira, mas eu faço os um videozinhos do Corinthians e vai bem, tá ligado? E tu já teve algum contato mais próximo alguma coisa assim com um torcida organizada? Alguém já te chamou, te convidou para uma parada? Eu lembro que teve um evento acho que da Lei, foi tu e o Igão do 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 Pó de Pó de Pó. Pá, e você ficou com a rapaziada num pagodinho ali e tal. Ali era de organizada não, né? Não, não, ali era o Sambarreira pô. Ah, era o São, Barreira. São Barreira. foi Vasco Corinthians? Foi foi não, foi Vasco e Botafogo, pô. E eu vi que o Igão ficou meio assim. É, que ele é ficou corrente, com, ele ficou meio com medo. Né? É, ele falava assim: qual é, mané? Vou ficar contigo aqui. Enquanto bastidores desse mano. dia aí. Então, é, foi uma... Porque assim, ele vem de São Paulo e lá em São Paulo o negócio é pesado. Eu acho que ele vem com a cultura um pouco de lá também. Um pouco disso, né? E é, é o lance do, pô, o que, que acontece? Em São Paulo, pra torcida do Corinthians, a, Vasca, a do Vasco é inimiga. Porque é amiga do Palmeiras. Aqui lá nem tanto, tá ligado? Tá ligado? Ah, pô, beleza. É, pra gente. Pessoas normais, que não são ligadas a torcidas e briga o caraca. O cara é corintiano. Na boa, sem querer desmerecer, foda-se. Beleza, deixa de ser corintiano, tá ligado? Agora lá em São Paulo tem um pouco nessa rincha mais, mais pesada. Mas então, recebi a proposta de trabalhar com a Leis, né? Aí eles queriam fazer uma. Não, Leis não, foi Zé Delivery. Ah, é. Eu só lembro que era amarelo. É, Zé Delivery, porque eles queriam. É. É, intens, é. Caraca, qual é a palavra? Intensificar? Não, é. Pedir pra pessoa. Tipo. Divulgar. É, né? Não, divulgar não. Falar assim, pô, eles queriam. Que as pessoas bebessem sem água. Uhum. Qual é o. Como é que se fala? Fazer isso? uma campanha? <laughs> uma campanha. <laughs> é, não não. Ser, Oi? Que? Cego, Peste Peste cego? Cego, que diabo é isso? Mano? Caramba. caramba, caramba não, é tipo. Não, é, era Zé. Zé delivery. delivery. É bebida. É pra é da conscientizar bebe. a galera ah, tá. de. Da importância beber, de beber água tá, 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 cerveja, mas bebe uma aguinha, pô. Segura. Aí a gente foi. Aí o Igão, eu. Depois eu vi no briefing, tava o Igão lá. e caraca, eu já tinha conhecido o Igão de, de, de Diogo em alguma coisa e tal, mas nenhum trabalho com ele. Aí, pô, aí ele já pisou, já ficou cagaço. Pô. Eu sei, pô, aqui a galera sabe que eu sou corintiano, o cara. Mas tá tranquilo, velho. Não tem rivalidade de Vasco Corinthians. não sei que você vá lá no meio da organizada e faça alguma coisa. Fora isso, cara, aqui você é o igão do Pote pô. E não deu outra. A galera pedindo foto pra caraca e vídeo, caraca, é o cara do Pote -papo, não sei o que, não sei o que lá. Aí quando a gente entrou ali no bagulho do São Barreira, ele ficou meio com medo que tinha muita Tô bem gente. Na meio da galera do Vasco mesmo, é. Aí ele, é, mané, tô indo contigo, tô indo contigo. Eu falei, calma, cara, relaxa. Pô, aqui é um pagode que rola direto. Lá, é, costuma rolar lá em São Januário, sempre no pré-jogo, mas aí, pô, é aqui, tá rolando aqui. Pá. Aí acabou que ele pegou um instrumento lá, eu peguei outro, ele ficou tocando. Pô, foi manhãço, mano. Foi uma experiência do caralho. Recentemente essa barreira até me marcou nesse vídeo, que eles vão estar lá no Espírito Santo, no jogo do Vasco. Pô, maneiro. Tu vai nesse jogo? Cara, é, são dois lugares que eu tenho muita vontade de ver um jogo do Vasco fora Espírito Santo e Manaus Pô, Manaus Tô pensando cara, Manaus Dá pra ir de pra Espírito Santo ou é dá, meio, dá. Meio, meio brabo? Dá, é um pouco depois de São Paulo Pô, mas São dá. Paulo já é longe já de pra cá é longe Eu de cá vou pra, pra Campo no Jordão dá uns 4 horas É Pô, Manaus eu ia, mano Pô, eu ia com a TV lá, né uhum. Só que eu já tinha uma viagem marcada no Carnaval do ano passado Aí era dia. Ah, a foi para Buenos Aires agora. É, eu ia viajar eu viajava dia 9, 8 da manhã. Aí o jogo era dia 7. Falei, pô, maravilha. Porque pra Manaus não tem voo direto. Uhum. tem que fazer uma escala em São Paulo, Manaus, caralho. É sempre meio quebrado, né? Aí eu falei, porra, dia 7 tranquilão, pô, vou poder ir. Aí mudaram pra dia 8. Aí me fudeu. Falei, puta que pariu. Aí a galera da casa perguntou. Eu falei, pô, já tinha viagem. Aí eu ia acabar perdendo, tá vendo? A. a, a Caralho, além de que o jogo era, era nove da noite. Uhum. Então, se fosse São Paulo, pô, pegava o primeiro avião 5 da manhã e vinha. Mas, pô, sendo lá em Manaus, porra, fiquei chateado. Porque foi uma festa do caralho, né? Tu ainda não foi em Manaus? Né? Nunca. Não, eu, eu te, tinha um conhecido que produz conteúdo ele fala que a galera de Manaus é tão. Carente pelo Vasco ser tão longe E eles ao mesmo tempo são tão apaixonados Que qualquer pessoa de fora Quando vai lá, mano, a galera tem um carinho Assim, absurdo, trata igual o jogador mano. É, o Juninho Machão, ele falou Pô, eu tava lá trabalhando no meio do campo um Vagabundo gritando meu nome Ué, Juninho, Juninho, vem aqui Que não sei o que Pedrosa deve ter passado isso lá também, hein, pô Galera que produz conteúdo de Vasco, né não, é, é, Pô, o, deve ter sido maneiro O, o Pedrosa, né? ele tá fazendo as transmissões de São Paulo que o SBT transmite os jogos do Vasco. Ele vai pra São Paulo gravar. Ele, até o ele José. Tava... Ah, ele tá comentando, né? Tá comentando. Ele não tá de não, repórter. Não, não, não. Caralho! Ah, Pedro tá É o Eric Faria da SBT. É, é, ele é repórter, é, né? É, verdade. É, ele é, tudo. Inclusive, ele saiu lá da casa? Quem o Pedro? Ah. Não, ele não saiu. É porque o direito de transmissão é do SBT. E ah, é a prioridade Guilherme. é. E ele já é do SBT, né? Então acabou que não dá para fazer nos dois. Brasileirão, por exemplo, aí... que a Casé não tem, aí ele deve voltar. A é, o SBT não tem. Se a Casé TV fizer, ele deve voltar para a então. Mas, mas o Brasileirão é da Globo, né? Ele só se ele fizer Atlético Paranaense. É, e tem a Casé renovar. É porque estão um período agora para renovar os direitos de transmissão, quem vai ficar, é. vai que tá... A casa é tá comprando tudo. É, <laughs> a gente pega o brasileiro aí também. Aí é isso, paizão. Bem lembrado, cara, como é que tem sido a experiência de trabalhar com a caseta? Como é que é ter o Casimiro Miguel como chefe? Cara, é maneiro, né? Porque ele é vascaíno e ele fala a mesma língua que a gente. Então, por exemplo, no jogo lá do Flamengo, pô, acabou o jogo, a gente subiu, ele tava puto pra caralho. Pô, Vegeta perdeu dois gols, assim, um, Léo Pereira operou um milagre, né? O Carolina operou um milagre. O outro ele perdeu um gol. Então, tipo assim, puto do mesmo jeito. Caraca, era pra gente ter ganhado esse jogo, pelo amor de Deus. E ainda por final, quase que a gente perde, por causa de um é. pênalti. Tipo assim, puto pra caralho, então ele bem que fala a mesma língua com a gente, pô. É muito maneiro. Eu não sou amigo próximo dele, mas todas as vezes que a gente tá junto, sempre é muito maneiro. Não, ele é. Ele é eu já tive com ele assim de trocar ideia uma vez. Foi ele baixo. falou que o teu pai, o pai dele gosta de tudo? É, né? acompanha meus vídeos e tal. Entendeu? Aí meteu o Miguel lá que ia vir aqui, eu sei que ele não vai vir. Ele não vai no podcast de ninguém, ele não gosta. Ele parou de falar que ele nunca deu entrevista, ele fez uma pro André Renne. O André Renne tinha um canal de entrevista, pô, porque eles trabalhavam junto na no esporte interativo ainda, viu? Não, não, não? Não, André Renne, o narrador, pô. Ah, sim, sim, sim. Quem sabe na é bola parada? <laughs> não, é o André Renne mesmo. Pô, seria uma honra receber o Cazé aqui. é o, o que eu ouço, assim, na galera que é mais próxima... É que o Kazé ele meio que tem a turma do Bolinha dele ali... Ele se protege no meio daquela galera ali... Né? E, e aí, meio isso, né? As pessoas que ele convive desde antes do... Daquele é, sucesso é abstrativo Então, é acho que ele confia mesmo. E é meio difícil a galera de fora meio que... Meio que penetrar a bolha do, do, do Kazé. <laughs> Até porque eu imagino... que o, o cara que tomou a proporção do tamanho dele... É, fica meio receoso de muita gente vir querer se aproveitar das coisas, não, né? Imagina. Então acaba que o cara se protege dentro da galera que ele tem confiança, que tá com ele não por ele ser a o CNPJ, mas ser a pessoa, tá ligado? Eu vejo muito isso no Felipe Neto também. O Felipe Neto, desde que é o Felipe Neto que a gente conhece, ele sempre tem a bolhazinha, a galerinha dele que vai andando, faz os vídeos e vai bota fogo, caralho. Então acho que essas pessoas são muito, muito grandes, tá ligado? E eles têm esse, essa maneira de meio que se proteger para não ficar sendo poluído por pessoas de fora. Aproveitando o assunto <laughs> de se proteger, irmão, um assunto que está muito em alta... O colete, a prova de bala tá vendendo lá em você, <laughs> se quiser, ó, é, vidro blindado... Leça, futebol e essas blindagens. <laughs> Você é moleque não presta, mano. Aproveitando aí o, o ensejo, é, a gente falou ah, aí isso. de se proteger. Mas é só o rapaz Ô, rapaz. Eu não, não tenho irmã mesmo, eu então <laughs> <que> tô <cê foda. risos> Aproveitando aí o, o ensejo, é, um assunto que tá muito em alta e um programa que não sei se tu curte, Big Brother. Pô, mas eu, agora eu não tô acompanhando muito. Beleza, mas eu. Eu também não, não sou um grande fã, não. Quarto oh, ah, pay per view de não, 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 pior que não. Uma edição ou outra, quando for a bolha, algumas eu assisti. O começo eu acompanhei pra caraca. Não, não, não Hoje a... em dia eu. A última ah, que eu tentei não. ver por causa do Fred, que eu sou muito fã dele. A, a última, aí a Mas eu passada. batava muito, muito água de salsicha, falei, ah, não, deixa quieto. Inclusive a galera achando que ele ia jogar pra caramba, que ele é competitivo, ele tava acho que meio que com medo de ser cancelado ali. Acho que o programa ele era bom demais até o episódio da Carol com K. Porque aquele episódio ele abre um leque muito grande, que desde então todo mundo que vai tem um medo absurdo Sim, né? de ser cancelado, cara. É, tirando o Rodriguinho, né? <laughs> que ele tá falando o que vem na cabeça dele. Cara, o, só que o Rodriguinho é coroa, né, mano? Ele tem um. Acho é, ele que... tem uma carreira estabelecida. Além, já de, também, além dele ele já, já ser de uma outra geração, ele tem uma carreira bem estabelecida. E até uma parada que eu tava falando com um amigo meu, o, o moleque lá do grupo lá, o Saint Clair Cara, ele é uma estrela nacional desde os 16 anos, 17. Que na época que tu era menorzinho, ele já era capa de todas as revistas Chin do Brasil. O cara não conseguia andar no shopping. Então, assim, ele sempre foi muito paparicado pra sempre, cara. Então é um cara de uma outra realidade, tá ligado? É, eu já esperava que ele fosse falar as verdades malucas na cabeça dele lá, que a galera daqui de fora ia não ia gostar muito. Mas, pô, o Rodriguinho, no que ele faz, ele é um gênio, mano. O que eu ia te perguntar é porque nesse, nesse programa, pelo menos o começo, pelo que eu vi, eu não acompanho o programa, mas ficou muito em voga o assunto de saúde mental por causa da menina Vanessa, lá, Vanessa, Vanessa Lopes. Lopes. Tem até um sobrenome igual o meu. É, e eu queria te perguntar, cara. O ah, sobrenome da é futebol. <laughs> Não. Esse é o nome artístico. É. <risos> é, é. <risos> Só um caralho ali, cara. Caramba. Eu queria te perguntar é, como é que tá a tua saúde mental, cara. Porque quem foi que falou isso pra mim? Já ouviu o Rica Perrone falando isso. Quem trabalha com internet ou tá com a cabeça zoada, ou em algum momento, essa cabeça vai zoar. Eu passei recentemente. Pro acúmulo de várias outras coisas, a gente até conversou essa semana, eu andei um período com a cabeça bem ruim. É... E a gente tem uma vida que não é saudável. A gente estava uhum. conversando sobre isso essa semana. É, a gente uhum. não tem férias, não tem feriado, não tem domingo certo. E é... vive muito essa insegurança, pô, a gente tá. É, há três, quatro, cinco anos aí, pô, bem... Ó, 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 no teu caso, um pouquinho menos... Mas a gente, pô, mas será que eu vou conseguir manter isso para sempre? Como é que vai estar tá minha vida daqui a cinco, 10 anos? Pô, a internet muda muito, tá surgindo inteligência artificial... As plataformas que eu produzo hoje... A galera que produz muito no YouTube, que paga direto... Se o YouTube falir, mudar a forma de pagar... Pagar dez vezes menos do que paga hoje... É, enfim, então a gente lida muito com esse medo, com essa insegurança... Eu queria saber como é que tá a tua cabeça... É, a gente teve os mesmos problemas, né? Ganhamos um pouco mais de peso. Eu tô com a minha cabeça não muito legal. Como é que tá a cabeça do Dan? Cara, hoje ela tá tranquila. Porque, primeiro que eu tirei uns dias literalmente de férias, foram três, mas foram alguns dias. Isso foi. me ajudou pra caraca. Que foi até uma coisa pensada mesmo. Ano passado eu fiquei igual um maluco gravando vídeo pro carnaval e vi que não adiantava. Eu falei, cara, ano que vem eu vou tirar essa. Essa data pra poder dar uma descansada. Isso, pô, ajudou. Hoje a minha cabeça tá de boa. Até porque eu tô começando a entender coisas que funcionam, coisas que não. Tem momentos que dá para você se doar igual maluco, tem momentos que não, não vale muito a pena. Então, é, hoje em dia tá um pouco mais de boa. Mas ano passado, cara, eu dei uns pinel. É, pinel, né? Até tu fala isso. Porque é isso. Cara, não querer deixar a peteca cair. Vê sempre o um número no verdinho, tá ligado? E as marcas chamarem, os projetos rolarem, os trabalhos e não sei o quê e tal. Aí começa a botar tudo na frente da saúde. Então, pô, eu, cara, até 2020 ali, era um cara que não conseguia faltar à academia, malhava direitinho e era dieta, caralho, e tal. Desde que eu comecei a viver essa vida maluca de trabalhar para mim mesmo e vir... Constantemente tem que pensar no dia de amanhã, toda hora, porque não pode parar, a roda tem que virar. Aí, pô, eu fui vendo, eu saí do, do, do PM pra vestir GG, tá ligado? E isso é uma pô, você é um cara que liga muito pra, pra, não, pro é. visual também. A gente é bastante vaidoso. Se não fosse, a gente não pintava o cabelo, não deixava arrumadinho. A, a gente pode então se vestir se bem, se colecionar tênis, roupa então, hum. então, ano passado foi um bagulho que me fez mal pra caraca. Então, só que eu fui começando a. Alguns momentos, saber lidar com isso, tá ligado? E o Popó, que é um editor, que ele me ajudou pra caraca em alguns momentos. Os vídeos de estádio, não sou eu que eu edito, eu mando pra ele, então isso já me ajuda. As viagens que eu ia fazer, eu jogava tudo para ele editar alguns vídeos, me ajudava pra caraca. Então, hoje a minha cabeça tá boa, mas, cara, é um. É um. Inconstância. É, um, é uma montanha-russa, né? Até porque, algum momento. A... a parada vai dar uma estagnada, algum momento vai dar uma caída, aí você tem que tá a... estar tá com a cabeça boa e trabalhar, que esse momento vai chegar, e você tem que trabalhar e se reinventar para poder fazer a parada andar de novo e tá nessa constância. Chegou um momento de falar assim, mano, tô para bater pino, porque o meu corpo pediu pininho com a mão. pô. Cara, eu. É porque não vai dar para ver na câmera. Eu adquiri um problema de minha mão começar a descascar igual maluco, ó. Tá vendo? Caramba, tô vendo. Eu nunca tive isso na minha vida, pô. Ano passado eu fui ver minha mão aqui, cheio, descascando pra caralho, pra caralho, espinha. Aí eu falava assim, cara, deve ser alguma alergia, alguma coisa. Fui pesquisar era ansiedade, pô. Tá ligado? Bagulho de ficar é, Acordar de madrugada pra ir pro computador escrever roteiro e isso. E virar a noite editando e gravando, editando, e gravando, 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 gravando 300 vídeos pra caralho que não deu certo e faz de novo, que não sei o quê. Porra, uma dor de cabeça do caralho, mano. Foram problemas que foi adquirindo. E agora, esse ano, eu tô tentando de alguma maneira filtrar, mano. E tentar preocupar com a minha saúde também, tá ligado? Que, pô, não adianta, pô. A gente ter conseguir uma condição financeira maneira, tá num lugar legal, fazer os projetos maneiros. Se a gente não tiver saúde, mano, vão chamar a gente pra cobrir. A final da Copa do Mundo, a gente vai estar no hospital passando mal, mano. Uma parada que mexeu muito comigo ano passado. Eu era atleta, né? Eu fui até 2012, eu fui campeão na Série B do Rio. Com a cara querendo rir, viado. Fiz pegueiram é... no Madureira. <laughs> teu <o> cu. <laughs> eu me atento também, Sou, sou campeão Par... carioca, pô. Parou Você é joelho. campeão carioca? Parou por causa do joelho? Não, não, por causa do joelho, não. <laughs> tá. é... E, cara, isso mexeu muito comigo, porque eu lembro, e a gente paga a língua depois, né? Eu lembro que eu tinha um mantra que eu falava assim, o dia que eu parar de jogar bola eu morro. O dia que eu parar de jogar bola eu morro. Porque a coisa que eu mais amava fazer era jogar futebol. E aí é, a gente passa os mesmos problemas. E aí eu tive esse problema de ganho de peso ferrado ano passado. Eu vivi os seis piores meses da minha vida. De junho do ano passado até dezembro. Questão da casa lá, eu tive muito problema, muita dor de cabeça com a empreiteira lá e tal. E ano passado eu recebi muito convite maneiro. Pô, fui convidado para jogar a Copa Sérgio. Pô, a Kase TV transmitiu pela primeira vez, eu não fui. Porque eu tava. Eu falei, pô, pra mim jogar não jogar bem, eu prefiro não ir. Tava muito em cima do peso e tal, não quis ir. Teve umas peladas, porra, irada com um ex-jogador, cantou, uma galera fera braba mesmo, um jogador campeão do mundo, me chamando pra ir e eu, pô, não vou e tal. Então eu comecei a me E até mesmo, acho que em outubro eu parei de jogar bola. Eu jogo bola há tem uns quatro meses. Por causa disso. Aí no, no, no final do ano, agora eu tirei um tempo para mim pensar, refletir algumas coisas, eu falei, cara. Foram cinco anos até aqui, o meu corpo chegou no limite, eu levei a máquina até o limite máximo dela. E ou eu corrijo o rota agora, ou eu, literalmente eu começo a me cuidar da minha saúde mental, ter tempo de qualidade, viver um pouco, ou cara, eu tive crise de ansiedade umas duas vezes, eu fui parar no hospital de madrugada umas duas vezes achando que tava infartando. Cheguei lá, oh, caramba, tive que tomar medicação na veia e ah, tal. Então assim, eu falei, cara, ou eu paro ou vai dar merda. Aí tu começa a ver uns pensamentos ruins na cabeça. Cheguei em um momento esse ano a achar que tava entrando em quase depressão. Então eu falei, não, cara, eu preciso parar para me cuidar. E eu cheguei até às vezes e questionar a minha vida. Eu falei, minha vida tá servindo de quê? Vai me dar conforto? Conforto pra terceiro? E para entreter as pessoas em casa? E a galera gosta dos meus vídeos, gosta do podcast, lá do canal do... E eu? Como é que fica eu? Onde dia que entra eu nessa história? Porque a galera às vezes é, não entende... E eu também construí um negócio de uma forma ruim, e eu reconheço hoje, que eu não tenho uma empresa, eu tenho uma eu-presa, né? O podcast até tem duas pessoas que trabalham comigo, mas lá no canal do Vasco é eu para tudo. Então eu tô no momento agora de fazer o desmame, né? Começar a tirar ah. coisas da minha atividade, é. ter pelo menos uma folga na semana. O meu sonho hoje, cara, eu tava falando com um amigo meu, ah, qual é teu maior sonho? É comprar isso? Não, o meu sonho é passar 30 dias sem trabalhar. Que eu não tiro fera desde 2018, mano. Isso não é saudável. É. Vai para seis anos que eu não sei o que que é, assim... 15 dias sem tocar em trabalho. Só em casa ou, sei lá, viajando para algum buraco. Então, a galera, às vezes, não faz a mínima ideia de como é que é a rotina da vida da gente. E eu tive um embate desse com um amigo meu hoje. Porque o cara, às vezes, te vê... Pô, às vezes vai pra algum lugar, vê rede social, vê fotos, ah, tu fez isso, como... fez aquilo. Acha que a tua vida é um mar de rosa, que tá tudo bem e tal. Mas a galera não faz um, um terço do como é que é esse backstage. Que é a hora que tu tá sozinho, é o medo que tu tem, é a crise de ansiedade. A gente que é muito vaidoso olhar no espelho e não se reconhecer. Entendeu? Eu tive troca de guarda-roupa duas vezes. Tu falou que foi do PM GGG? Mesma coisa, mano. E o ponto do GG já começar. Aí ficar esquisito. <laughs> e aí tudo. É, compra... 3G já. Ah, não cheguei ao 3G, não, mas já o próprio eu GG. Falo, aí toda roupa que tu compra tem que mandar na costureira, porque tu é a forma de M. Tu tá no GGG, tá mais lá. Tem que mandar apertar a manga, às vezes tirar um negocinho. Então, assim, é, é realmente complicado. E pra piorar, pô, cubro um clube que, meu irmão, é só desgraça. É, é rebaixamento, é, stress, é luta mano. pra rebaixamento. Não, é... e o, o principal é que você clube, é, Você cobre um clube que você ama. É, também tem isso. Então, se você não gostasse, mano, só ia ver assim. Vamos lá, as notícias. Aí chegou os Forza, fulano saiu. Então, gente, a notícia é essa, é essa, é essa daí aqui. Acabou, desligou. Liga a TV e foda-se. Você ainda tem que dar a notícia puto, porque ainda tem a, a situação daqui. Do, do teu coração. sentimento. Tá e Entendi. por estar tá trabalhando com futebol hoje, o futebol já era teu maior hobby ou não? Era a não, música? Não, então eu tentei ser jogador de futebol, só que ao contrário de certas pessoas, eu parei porque eu era um merda <laughs> não <era> de joelho. <laughs> não, qual é, qual é a parada? É, quando você quer ser jogador de futebol, além do talento que é um grande, tu queria ser goleiro, eu queria ser goleiro, né? É, que é um jogador também, corta é, Tá de Não, não, na não, não, Caralho. não, Essa, bota aí. Não, eu só tô deixando claro que a galera às vezes acha que eu queria ser meia, atacante. Não, tu só, tô deixando claro que era goleiro. Eu, eu queria ser goleiro. Aí eu comecei no fraudinha e tal, que não sei o quê. Só que além de você ter um talento, você tem que ter uma base de família apoiando pra querer isso, tá ligado? Não tem jeito. E a minha mãe e meu pai não queriam me ajudar. Então eu tentei treinar, eu, eu cheguei a treinar futsal no Fluminense, é, escondido dos meus pais, aí quando eu ia ser federado para começar a viajar, o caralho e tal, uhum. meu treinador virou para mim assim, pô, eu era menor de idade, falou, pô, Daniel, é... cadê teus pais, cara? Nunca vi aqui, nunca veio, tem que participar, cara, a gente vai começar a viajar aí, eles têm que estar presentes aqui, aí eu falei com eles que eu não contava pros meus pais, eu era esconde fazer escondido, fazia escondido. Aí ele foi, me deu um puxão. Quando eu falei para minha mãe, ela ficou maluca, não queria deixar de jeito nenhum jogar. Enfim, além disso, e além de tudo, eu era um, não era um grande goleiro. Ainda tinha isso. Mas enfim, o momento da minha vida que eu realmente vi que não dava mais, eu, mano, eu apaguei o futebol na minha vida. Literalmente. Porque eu comecei a tocar na igreja e o futebol, mano, tava indo de mal a pior. Eu lembro que o último jogo da minha vida era pelo Mackenzie. Lembra? Uhum. Tá ligado? Era e Vasco. A gente tomou de 8 a dois do Vasco. E eu tomei dois frangos. Eu lembro que o goleiro reserva, ele virava até para mim, é, não vai embora não, cara. Para não, desiste não. eu dali eu nunca mais joguei bola. Ali na, até a recente, né? Parei de jogar, porque, pô, não tinha condição. Quando eu tava começando a evoluir, eu começava a cagar na escola. Aí minha mãe já vinha, pô, não dá aqui, não sei o quê. Minha mãe era professora. Então, pô, tinha, uhum. cobrança, né? Aí, pô... É, eu. Quando eu vi que eu não ia conseguir realizar esse sonho de ser jogador, goleiro, né? Porque ser agora divide a <laughs> é, Eu não <laughs> <conseguia> ter, <risos> realizar <risos> o sonho de ser goleiro, eu. Mano, eu apaguei o futebol na minha vida. Existe um apagão na minha vida de, de futebol entre 2008 até, sei lá, 2017, vamos botar assim. Meio isso. Com uns, uns flashes de Copa de 2014. Um pouquinho de 2011 ali do Vasco, que eu lembro que o empresário da minha banda de rock era Vascaíno. Aí ele me levou num jogo do Atlético Mineiro. Vasco e Atlético da Copa do Brasil. Os flashzinhos. Fora isso, mano, não queria saber de futebol. Porque nem jogar, nem nada. Uns negocinhos outros que eu pegava e tal, mas acompanhar futebol, eu queria saber. Aí eu voltei a acompanhar 2018, quando eu descobri que existia canal de futebol do Vasco. Aí eu comecei a acompanhar os vídeos. Voltei, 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 mano, me reencontrei a minha vida, tá ligado? Pô, maneiro, mano, eu maneiro. não sabia. E olha como é que é irônico. vamos tentar fazer essa tua relação com o futebol. Tu queria ser goleiro, tinha aí como ídolo o Rogério Ceni. Aí tu chegou o Fábio eu adorava Eu... caras. Aí tu, inclusive, chegou a jogar em clube. Sim. Tava levando, no momento tu desistiu e tu gerou um bloqueio emocional, talvez, pela frustração de ver que o sonho tava acabando. Tu sequer não quis nem mais acompanhar o esporte que tu tanto amava. E aí tu retoma em 2018, aí vamos fazer um, um pulo mais à frente. Tu rodou trabalhando com um monte de coisa, com música, com edição. E o que foi fazer a tua carreira individual estourar é o futebol de novo. É. Que você gerou um bloqueio e tu abandonou durante Sim, anos. Muito louco isso, né? É. Porque eu ainda tinha alguns flashzinhos de coisa que eu via. Mas eu não acompanhava. Eu comecei a botar a música na minha frente. Aí, pô, aí. Aquele, a correria de música e faz música e grava, aí clipe, não sei o quê. E o futebol, mano. Eu, tanto que o cara não tinha chuteira, não tinha nada, assim, dei tudo pros outros, falei ah não quero saber mais dessa porra não, quero saber de futebol não é para mim. Teve a, ver não com sei a... O teve a ver com as fases ruins do Vasco também, uma coisa não teve nada a ver com a outra. Não, o Vasco 2008 caiu, né? Tem isso, né? Mas foi muito mais. 2008, 2013, <laughs> 2015, 2020. Ah, vamos lembrar da pipocada. Conta porra. a história toda, Caralho. <laughs> tem um pouco a ver que eu tava também vendo o Vasco uma merda, e foi 2008 que não foi 2013 que o Vasco perdeu por causa de goleiro, né? 2013, tá, foi a do, um por causa do, do, do goleiro. Diogo, do Diogo e companhia. Enfim. Tem um pouco a ver porque o Vasco tava mal, mas foi muito mais por isso. Porque quando eu comecei a querer jogar, eu <laughs> eu, eu tava tentando de alguma maneira vincular é, sempre o o meu o, a minha meu vontade cu... ali. Tô falando meu coração, mano. A minha, minha vontade ali é os clubes que eu ia jogando, tá ligado? Meu mas cu, aí, mano. depois que eu, mano, eu vi. Primeiro que eu realmente vi que não eu não ia conseguir ser um, o goleiro que eu ia queria ser. E além de não conseguir ter as oportunidades e, os, e o apoio, tá ligado? Aí eu desisti. E aí acabou, então é isso, a gente vai encerrando essa sacanagem. Irmão, vamos lá. A gente falou bastante da ah, tua. Eu parei porque eu era ruim, não por causa do joelho. É, não, entendi. Entendi a resenha furada. Irmão, caminhando já mais pra reta final, vamos dar uma pincelada ah. no nosso Clube do Coração. A gente começou bem tarde Acho já. Que... Já começou umas 8h30. A galera deu o esporro na gente aqui. Dá é pizza lá fora. Dá pra gente comer não, mano? Caraca, que é fila pizza do Bruno <laughs> já até tá chorou. <laughs> pô, não, mano. Não. Eu vou comer, né? Pizza. Tô zoando, tô zoando. É, mas tem aqui em A gente para ali com Mengão, amanhã quanto? No Boa Não pra você, pra mim é Flamengo. <laughs> Meu amigo, faz assim pra cê mim Você tá. Aí, cê cê tá esqui... Faz mim que eu vai falar assim: cadê o Peixe? Ó, <laughs> <laughs> oh, tô brincando, hein? respeito muito aí todos os clubes e tal. É, Dan, queria te perguntar o seguinte: algumas discussões aconteceram do final do ano passado pra cá, como já tem um tempão que você não vem aqui. Queria ouvir agora o Vascaíno. Dan, essa é torcedor mesmo, vamos sair fora do personagem. Tá satisfeito com o trabalho que a 777 está desempenhando até aqui? Como é que tá a tua visão? Cara, vamos lá. Existe a. É, o, a 777. Caraca, vamos lá. Eu tô curtindo até agora. Pensando no Vasco que era. Não que a gente projetava que seria o Vasco. É, perto do que era o Vasco, eu tô achando que tá fazendo um bom trabalho. E. Eu, só que meu medo é o que. Que vem pela frente. Que o todo, todo mundo imaginava que o Vasco seria um time competitivo de campeonato. Só que o que parece é que o Vasco está se tornando um trampolim para jovens jogadores serem vendidos e a 77 fazer dinheiro? Será que quando passar o Pai o Verret, que hoje são jogadores experientes, e o, até o Ramon Dias e tal, que uma hora vai passar? Será que eles vão continuar investindo em jogadores de peso para poder agregar aos jovens? Ou a gente vai viver de Orediano, de Esforza, de jovens jogadores que vão vir de clubes menores, de, lá do, da Argentina, do, da Colômbia, o caralho, pra tentar vender pra Europa, tá ligado? Eu tenho um pouco de medo do futuro. Porque é, a gente vê o case da 777 é um case ruim, cara. Na verdade, não tem, Não tem um case é... de sucesso. Porque a empresa também é nova no segmento. Sim, é, mas a, a gente. Ó, não tem jeito que a gente tem que comparar vai ver o case do, do Grupo City é inigualável, tá Sim. ligado? Então, o que que a gente vai imaginar daqui a 10 anos? Que realmente o Bahia City vai ser um super clube brasileiro ou o Vasco da 777 que não tem um case de sucesso? Meu medo é o futuro, assim, eu acho que hoje pensando do ano passado para cá tá sendo feito um bom trabalho e acredito que esse ano vai ser um Vasco mais competitivo que o ano passado. Mas é um bom trabalho de novo, aí pra gente ter uma opinião definitiva aqui é um bom trabalho vídeo ao é que era ou expectativa versus realidade você tá satisfeito com o que foi prometido e com o que tá sendo entregue vídeo ao é que era eu, a minha expectativa era maior ligado? onde tu acha que eles estão pecando, o que, que tem te incomodado não pô, não é, não, eu não acho que cara, não é questão de pecar é questão de, das escolhas deles sabe, eu imaginava que o Vasco ia montar um time literalmente para tentar ser campeão, mas eu não tô vendo isso Parece que o, o que está salvando a gente ainda são, é o Paê do ano passado, tá ligado? É o Léo Jardim do ano passado. Eu imaginava que esse ano eu vim em reforços para agregar esses caras. Vamos falar a verdade, o Vasco está vivendo ainda do que o Brax montou, mano. Paulo Brax montou, a galera aí tem um certo medo de falar isso, mas é verdade, cara. O Matheus Cocão que tá jogando, sendo bom reserva do Paê, veio de onde? Veio do Brax, né? Sim. Paulo Brax. Não, não, ele, veio, ele veio do Náutico. Verrete. <laughs> Léo Jardim. É a galera do ano passado. esse ano ainda? então agora, Algum jogador que chegou esse ano tá dando certo? Vou te jogar numa furada aí agora. Tu gosta de muito furada. Eu já... <laughs> eu tinha responder nem imposta. É, o que eu ia te falar... Quer me furar? Não, não, é, não. não. Só gosta de furar uma pessoa. Eita! Mas <laughs> ah, deixa quieto. Alô, Ribamar. É, qual é Ribamar? Inclusive, Ribamar, beijão, tamo junto. Falou que vai colar aqui, viu? Só esperando a oportunidade de estar no Rio. O, o é riba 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 falou que vem. Se você vier, Ribamar, meu gato é o seu tem seu nome. É verdade. Podemos fazer o um encontro, do... já que nem todo mundo curte os sóis, né? Ele... É, o Ribamar é... mandou um vídeo até pro meu irmão, ele já é mais solista. É, é, é... é. O que eu ia te perguntar é o seguinte. Eu apanhei igual o, igual o boi bandido, a expressão que meu pai usa lá no canal, porque eu fui fazer um balanço da passagem do Paulo Brax e, diferente da maioria, eu não acho que a passagem dele foi tão ruim. O desempenho esportivo foi ruim. Esquece o desempenho e, e foca na montagem do elenco. Ele, ele termina 2023 deixando uma espinha dorsal montada e em tese, para o Alexandre Matos contratar pontual e pegar o trabalho que ele fez. Então eu não tenho essa visão que o trabalho dele foi uma inteira porcaria. O desempenho esportivo, sim. O investimento feito, tu escapar do rebaixamento aos 39 do segundo tempo na última rodada é ruim, fato. Cair na segunda fase da Copa do Brasil pro ABC, fato. O Carioca é normal, foi eliminado do Flamengo, tem um elenco melhor que o nosso. Então o desempenho realmente é ruim, mas se você pegar jogador por jogador, teve muito mais acerto do que erro. E. Ele errou muito na primeira janela, acho que muito é. em função do Barbieri e a falta de algumas peças, mas o, a, o acerto da segunda janela é surreal. É, não, sim. E, sim. e, e, muito jo... e se você pegar para olhar, os medalhões medalhões que o Vasco trouxe, ninguém entregou o esperado que era o Pedro Raul, que foi vice-artiller do Brasileiro e o Jair, que chegou campeoníssimo do Galo, não jogou mal, mas longe do que a gente, que a gente é imaginava. Ganhar. E os anônimos que chegaram apoiando por ser anônimo, pô, Léo Jardim, Lucas Piton, Paulinho, o Maico O Michael Zé. veio pô, chutado. Veio chutado. Então, assim, Vídeo de Santista rindo de Vasco. Então eu queria que, que é o, pele, o Dan essa fizesse a tua análise mais profunda sobre a passagem do Paulo Brax. Cara, então. É, pô, você falou tudo, que eu não tenho nem muito o que falar, mas é isso. A primeira parte, a galera que caindo é, é, é emocionado e mais nova que o Vasco quer é brigar por. Por meio de tabela. Mesmo com o Pedro Raul e companhia. Até porque, cara, vamos falar a verdade. Ninguém imaginava que o Pedro Raul ia ser... O Pedro Raul que a gente teve, cara. Pô, a gente trouxe o um vice-artilheiro, o um moleque bom, um novo, cara. Que... Na época era o Flamengo, tava na briga pelo Pedro uhum. Raul, mas os dois times. São porra. Ninguém imaginava que o Pedro Raul não ia funcionar no Vasco, mano. A gente trouxe uma promessa do futebol argentino, que é o Orediano. Foi ninguém o maior imaginava que ele não ia funcionar, mano. Então assim, a primeira janela... É, a gente criou uma expectativa e foi muito mal Eu acho que o maior erro ali do ano Foi ter mantido o Barbieri por muito tempo Se o Ramon viesse antes Talvez a coisa seria diferente Talvez com aquele time lá do primeiro Primeiro turno Não fosse tão mal quanto foi De repente com o Ramon, Dias e o Emiliano Mas é, No segundo turno, cara, não tem o que falar mano. Foi o que? A sexta maior campanha. Foi a sétima campanha do retorno se a gente fosse pensar num primeiro turno, num turno só, o Vasco tava na Libertadores agora. Cara. A gente quase fez a do Botafogo, vamos colocar assim. Sabe? É porque o Botafogo no primeiro turno fez campanha de campeão e campanha de rebaixado. Sim. A gente no primeiro turno fez campanha de lanterna e no segundo turno de sétimo. É que o pico do Botafogo foi maior que o nosso. Sim. Foi primeiro, a gente sétimo. E depois ambos fizeram campanha de zona de rebaixamento. Então, tipo, a, o primeiro semestre do Paulo Brax foi muito ruim. Eu acho que tem muito peso do, do Barbieri, muito, assim. Se de repente o Ramon viesse antes, talvez ele arrumava a casa ali de leve. Aí já o um segundo não tem que falar, cara. E, e vamos... hoje é a espinha dorsal do Vasco. E vamos deixar claro, o Vasco não tinha time pra estar na zona de rebaixamento, tampouco pra ser o Lanterna. Ó, o que o Vasco tinha de elenco era incompatível com o resultado do Vasco de, de tabela. A gente não tinha o pior elenco do Brasil. Você fala o contrário. do, primeiro, do turno. primeiro turno. A gente não era pra estar brigando em cima, mas não era pra ser o Lanterna também, nem estar na não. zona. Mas enfim, já passou. E uma discussão recente, agora, que tá rolando muito forte, a gente teve um Flamengo e Vasco há duas semanas atrás, mais ou menos, é a discussão de quem é melhor, né? De Arrascaeta e tal, a galera tem se dividido muito. Tu... Qual é o teu rolê nessa discussão aí? Porra, mano, isso aqui é pica. Cara, o é, né? quem joga na Europa? Opa, é. quem jogou na França? Opa, é, pô. O cara é francês também, bom. Na <laughs> Vou puxar a sardinha pro meu lado, mas, cara, o auge um é absurdo. Assim. Cara, eu acho que hoje o PAE tá mais em alta. Mas o, no auge do. Pô, não sei se no auge do PAE ele. Eu não acompanhava o PAE pra caralho pra falar, mas a galera fala que ele no auge ali de 2016, né? Na não, Europa. A, carreira, a carreira dele toda foi auge. Foi toda, né? Eu, a, a carreira do, do PAE é maior. O momento, o momento, até porque um tem 36 certo. e o outro é mais novo, eu acho que o momento do Arrascaeta é melhor. Não, Hoje? O, não o momento que eu digo, pô, é o, eu... oito rodadas estadual, não tô falando disso. Falar nos últimos o anos. Vamos pegar o recorte de um ano pra cá, vai. Até porque tem o Arrascaeta que... vem ganhando é. muita coisa com então, o Flamengo. Então, é isso que eu falar. Eu acho que o que pesa pro Rascaeta é o tanto de título que ele tem, pô que o Paê não tem, e o sabe? fatoridade também, né? Um não. tá no final da carreira, o outro tá chegando uns 30 ainda. De repente, no auge do Paiê, ele foi muito melhor do que o arrascaeta. De repente, se o Pai tivesse naquele Flamengo de 2019, ele ia fazer um estrago muito maior do que o arrascaeta fez. Agora, a reza a lenda, que o ano passado o Paê chegou acima do peso, Sim. resolveu dois joguinhos pra gente ali, mas muito longe do que ele tá jogando agora. Porra. Mas a reza, a reza a lenda que ele se curou quando ele foi pro Cabaré, nas férias, não sei se tu que? viu. Ele postou histórias, é, né? Diz que uma francesa lá tirou os 8 quilos dele, ele voltou Porra. fino. Que francesa é essa, <laughs> Pelo amor de Deus, caraca. Não, cara, é outro país, assim. É bizarro. Pra mim, hoje, ele é, uma, é o melhor camisa camisadero do Brasil. Pô. <laughs> fala outro aí. Fala falando. outro aí. Fala camisa camisadero melhor. eu tô falando... Lá, ganso? Não fala. Eu só achei eu engraçado não, que tu... Igual de ganso é lago. Não, eu só achei estranho que tu falou com a cara de que não tinha convicção do que tu mesmo tava falando. Tu então não eu falei assim. assim... Cara, deixa eu lembrar de outro. <laughs> Lucas Moura. Foi por Nossa, isso que eu, eu ri. Eu nunca... Curitiba de Moré é 10? São Paulo é, né? É 7, né? 7, 10. Quem é Não, o 10? tô falando de... Ele falou... É o Luciano, né? O Luciano. 10 é? do Corinthians é quem? É o... É o Jorge, né? Pedro, sacanagem. <laughs> e o Roberto? O Roberto é o 9, né? Enfim. Joga... É o melhor 10 do Brasil. Faz a função. É... é, que é de... Hã? Quem? Ah, é o é o pai, é o é pai, sem uma perna. Tá perna. Tá perna. Agora, alguma coisa legal te marcou com relação ao Vasco? Desde que você começou a produzir conteúdo, teve uma interação com o Vasco legal que te marcou? Cara, o, o que me marca muito é quando eu tô lá em São Januário e a torcida vem falar pra caralho comigo. Isso me marca muito, assim, tipo, eu tô lá e a galera vem fala dos vídeos. Que se amarra e, tipo, uma galera junto pra aquele tirar. Manda um abraço pra Aracaju, pra Sergipe, e não sei o quê. Aí tô aqui com o Daless. Sei... Pô, isso me marca muito, cara. É porque eu, eu, eu nunca tive um relacionamento com a instituição Vasco. Nunca sabe? teve. Nunca tive. Conheço a galera lá do marketing, caralho, mas eu nunca fiz nada com eles. A pre... a... Tinha muita vontade de fazer, claro, mas nunca cheguei a fazer. Eu mas... fiquei feliz demais. A primeira, assim, relação com os funcionários, sim. algo com a instituição nunca tinha acontecido. Aconteceu o final do ano agora. Eu fiquei, cara, muito honrado. Eu fui um dos que recebeu o, o kit do. da camisa negra. Ah, maneiro. 100 anos dos Camisa Negra. Eu maneiro. fui um dos que recebeu o kit. Aquilo, assim, me marcou demais. Pô, pelo visão dinheiro, hein, pai? <laughs> Cara, não, não, mas no... a camisa a gente compra. Não, graças a Deus a gente tem um recurso. Mas, assim, o meu clube do coração. É, pensar mano, em mim, calma. numa data marcante, centenário do Camisa Negra, que é uma pauta que o Vasco briga tanto, e tu ser um dos selecionados para receber o, o presente, assim, aquilo mexeu muito comigo. Até hoje tá no meu cenário, né? O, a caixa. Né? E eu, eu tava seriamente pensando em emoldurar a camisa e nem usar. Ela ia virar um acervo do, do meu cenário lá do meu escritório, pelo feito, pô. Eu, eu, eu trabalhei tanto, me dediquei, e um dia o um clube que eu amo desde criança reconheceu o meu trabalho. E, pô, num dia importante tá aqui. E aquilo mexeu comigo. É, foi, a, foi só essa interação que eu tive diretamente, assim, o Vasco, fa não fazendo algo comigo, mas me presenteando, fiquei muito feliz. Inclusive, agradecer a galera toda da, da comunicação do clube, o Carlos Gregório. Beijão para todos vocês aí. É, só corrigindo, eu tive, eu fiz coisa, tive criei um relacionamento com a Vasco Associativa agora, recente. Uh -huh. Mas a Vasco Saf, eu nunca nem fiz nada não, mas... Maneiro estar em São Januário, sempre. Fiquei feliz. E eu queria te tipo, caminhando para reta final, duas perguntas. Primeiro, como é que era a tua relação de torcedor com o Gabriel Peck? Pô, cara, então, eu fiz um vídeo falando disso, né? E eu vi que muita gente se identificou, identificou com o vídeo. Que realmente era isso. Era tipo assim: o Gabriel Peck é o de casa, pô. É tipo teu irmão, sabe? Ah, pô, moleque, vai tomar no cu. Não sei o quê mas manda ele sair da tua casa para tu ver se não vai ficar triste. Eu acho que meio que a galera falou pô, cara que é nosso garotinho é o, é o Gabriel Peck pô, cara que tá indo embora eu acho que foi um pouco disso. E ele ano passado foi o melhor ano dele no Vasco. Ano passado ele jogou bem. Então acho que assim machucou um pouco o torcedor por isso. Era aqui é o menino da base numa numa safra de ouro aí que veio lá de 2019 que, que realmente deu certo dentro do Vasco. Então a galera criou um carinho muito grande, tá ligado? Vindo do Figueiredo. Que, pô, a galera tava criando um relacionamento. Só que não conseguia ter muito tempo de, de, de campo. Aí foi pro Curitiba. O, aquele, o menino que é, chuta bem de fora para caraca, o que André é volante. Ramos. O Andrei. O Andrei, Andrei que foi Curi, pro Curitiba também, né? Uhum. Pô, agora o Juninho recente, que era um moleque que também a gente imaginava, que ia estourar no Vasco não teve muito tempo para se adaptar e agora tá no Goiás, jogando para caraca. É. Então, dessa safra aí, até lembra do que fez dois gols de cabeça, Thiago Thiago o, Reis, também é outro que infelizmente daquele, no... o artilheiro da copinha, sabe? Dessa galera, o Gabriel Peck foi o cara que mais conseguiu dar certo no Vasco. Então, a galera criou um carinho. Aí ainda mais teve o, a relação dele com o Gui que, porra, virou. Além, não era o Gabriel Peck, era o tio Peck, tá ligado? Aí, porra, virou, uma, sei lá, tinha tipo um sentimento de carinho do torcedor com, com ele. Não, e o Peck, a história dele é, é engraçada, porque. É, e esse moleque tem um mental muito ferrado, mano. Ele é, ele é um exemplo de superação mental. Eu fiz uma pergunta pro Gabriel Peck na, numa coletiva, eu fui muito criticado na época. O Vasco ano passado mal no brasileiro. E uma das perguntas que eu fiz naquele momento que o Vasco estava mal, eu, eu gosto de fazer, perguntar, às vezes, coisas diferentes. Falei, Peck, você é, subiu com muita expectativa, o Peck era camisa 10 na base, jogava até mais por dentro depois que ele foi jogar mais de beirada. E sempre teve uma expectativa muito grande e, e, e o PEC nunca acontecia. E o Peck apanhava muito na torcida do Vasco, mas apanhava com gosto. E eu falei, cara, alguma vez você já teve algum problema emocional? seja, como é que você lida com essa pressão de agora tá bem, agora tá mal, agora tá bem, agora tá mal. E ele cita numa dessas entrevistas coletivas, ele me agradece a pergunta, e ele fala que teve um dia que ele chegou em casa chorando, e vai até o papo que eu tava tendo com o nosso amigo botafoguense ali agora, que o torcedor em casa esquece que o atleta, independente de quanto ele ganha, cara, tem um ser humano ali. É. E o Peck, ele, ele ele conta nessa entrevista, numa pergunta que eu fiz, que ele teve um dia que ele chegou em casa chorando, se perguntando se ele era tão ruim mesmo como as pessoas falavam. Porque ele tinha um conflito, tu imagina, na base tu arrebenta, tu é o cara, o caramba. Aí tu chega no profissional, pô, tu só toma tá uma porrada, tu é ruim, tu é horroroso, tu isso, tu é aquilo. E chegou um dia que ele literalmente deu ouvido para aquilo. Entendeu? E aí ele falou que a galera, pô, ajudou ele e tal. Ele, é. ele meio que deu uma bloqueada no negócio de rede social, não parou de ver, se cuidou e, pô, 2023, o moleque voou, voou. mano. E eu ouvia que a galera falava, reclamava muito que ele era um jogador só de estadual, né? É. Ele jogava para caralho no Carioca, fazia gol, sumia. Começava o Brasileiro, Brasileirão sumia. E esse ano, ele 2023, ele teve sequência. Não, e ficou esse rolê de novo, que ele foi bem no estadual. Quero ver no Brasileiro, é. segura o um elogio é, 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 é. aí. aí. Aí ele conseguiu uma sustentar. Consegui manter. Então acho que foi um pouco disso. Foi assim, a torcida pegou um carinho por ele, viu ele crescendo para caraca... E foi embora. Eu, Eu acho ar... que é um pouco diferente do Thales e do Andrei, que já foi o Andrei Santos, né? Que já, já foi tipo uma bomba. Bum! Maluco era da base, do nada virou o principal jogador e... do Vasco. Chelsea. E um. já foi embora. O Thales pro. Porque o Tales teve um momento meio ruinzinho, né? Que ele se machucou. Teve ele um se problema. Machucou. Aí já não tava, voltou, já meio mais ou menos e pum, foi para os Estados Unidos. A galera até na se grade. surpreendeu com o valor da venda, que ele tava meio baixa. E na época lá, o, o, o do São Paulo, o Pássaro, conseguiu vender até bem. Bateu em então, 50 milha no tais, é. no momento que ele estava embaixo. São completamente diferente Mas eu vejo que o carinho que o torcedor tem pelo PEC é proporcionalzinho, comparativo assim a carinho, né? Ao Felipe Coutinho. Porque o Felipe Coutinho jogou até os 18 anos no Vasco. Uhum. Não tem nenhuma história no Vasco. história que ele tem no Vasco era um moleque da base, que todo mundo gostava, e estourou no Liverpool. Ligado? Acho que é um pouco, um pouco disso. galera hoje ama o Coutinho. O que, que ele fez pelo Vasco? Tem muita coisa. Ah, um, um pouco. Só que ele tem o carinho do cara que é da base, que veio crescendo, pum, e pô, estourou, o mundo viu, é o Cria, porra. A exceção dos moleques que ganharam a Copa do Brasil em 2011. A geração mais velha do Coutinho é muito esse carinho de base, que no não. profissional fizeram pouco. Souza, Allan Kardec, um Alex Teixeira. tinham uma expectativa e um carinho muito grande, mas eles mesmo, no profissional, não por culpa deles. O time era limitado, jogaram pouco, foram pra fora. É. É, e a última pergunta que eu quero te fazer, é, vamos ler mais um super superchat aqui, o Aurílio Garcia, sempre a mesma piada. Autoentrevista? KKK. Vocês são brabos. Valeu, Aurílio, tamo junto. Aurílio Garcia. Um abraço, irmão. Cara, qual a tua expectativa para o Pedrinho presidente? Puta que pariu, mano. Cara, eu tenho medo dele desanimar. Porque ele já tomou uma brecada da 777 aí. Ela relação tá. Foi querer... É, porque assim, o Pedrinho é um torcedor dentro da presidência do Vasco. Isso é muito maneiro. Você vê que, pô, cara. Não é possível que o cara abriu mão de uma Globo, uma mata de estar tá recebendo um salário. Estudar, foi um, um dos melhores comentaristas Não, da... Não, melhor, do ele ano. é de três anos seguidos. Então, assim, bom pra caraca, mas ele largar, bem ou mal, essa facilidade está numa grande emissora, e em evidência sempre para cuidar de clube problemático, que é o Vasco. Então, o cara gosta pouco do time, né? Do, do clube. Aí, ele quer fazer muito, quer entregar, quer doar, quer fazer o Vasco voltar a ser uma potência, mas hoje o futebol é da 777, e aí? Meu medo, cara, é ele desanimar de toda hora querer ajudar alguma coisa e 777, 777 querer brecar ele também. Tá é, ah, ele tomou inclusive uma Já notificação. Notificação judicial, né? Não, judicial não. É um, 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 um informativo um, interno. Qual é? Segura a onda. Como é que a gente chama no condomínio? É. É, uma notificação. É. Condomínio notificação primeiro aqui. tem a notificada. Se tu recidir, toma multa. Mas vamos lá. Tomara que ele não desanime e de alguma maneira, por mais que ele não consiga mudar muita coisa no futebol. Modernizar o um São Januário. Ah, é? isso aí vai rolar. A minha Mara. preocupação, O Dan, é o seguinte: o contrato foi amarrado de um jeito, pelo que a gente tem ouvido, que o presidente, seja ele quem for, ele é proibido de revelar as cláusulas do contrato. E pro Pedrinho chegar ao ponto, numa entrevista pra Globo, reclamar da demora da investimento no CT, tomar uma notificação, que dirá se ele abrir cláusula de contrato mesmo. ó. Tem isso aqui, tem isso aqui, tem isso aqui... Então, assim... Eu acho que, no final de contas, tal... Tá, não sei, né? Tá muito cedo ainda pra gente ter opinião formada. Ele assumiu o 22 de janeiro. Não tem nem um mês. Então, calma também. Mas o meu receio é, com o passar do tempo, ele ter criado a expectativa de, por ele, ser o Pedrinho, chegar com um know-how absurdo, com muita moral, inclusive, a nível nacional. Pô, a SAF tentou contratar ele pagando. É, é, Antes. agora tem um cara podendo trabalhar junto de graça... Ele que, meu irmão, eu te queria aqui, SAF. Tu, como associativo, se meteram no meu negócio é outra parada. Então, o é, um receio que eu tenho é ele vir com a expectativa de que, de fato, ele ia conseguir intervir no futebol, fazer outras coisas, e ele virar meio que cuidador dos esportes olímpicos mesmo, e é isso. Entendeu? E, e de repente, em algum momento, ele chutar o pau da barraca. Porque, não sei se tu viu, ele soltou em direto de né, que fez uma história lá a respeito a, a história da gente chegou onde você quer chegar e botou um, um dedinho na. Na, botou uma cura de malta um dedinho na frente da boca. Não sei se você viu ver esse story não? Tá, eu, não. não. Depois eu te mando, mostrando lances dele e, a, e o pagodinho rolando no fundo com, com a letra. Bem na período que saiu a matéria do, do GED que dá UOL e o GE confirmou que ele tomou a notificação. Então meu receio é, é, é chegar algum momento que essa relação realmente, ele entenda que realmente o contrato é ruim, tem coisas ruins, e ele chega no ponto de caraca, irmão, eu também não posso fazer nada porque. Se eu falar alguma coisa e revelar alguma coisa do contrato, porra, eu vou tomar uma multa aí bizarra e não sei qual. E ele fala pela instituição. Então, às vezes, o Vasco pode ser penalizado, o Vasco mesmo no CNPJ da associação. Então, não sei, cara. Acho que é uma grande incógnita e eu vou na linha que você falou. Uma vez, não vou revelar o um nome aqui, até porque é uma conversa em off, conversando com uma pessoa preocupante, a pessoa importante é, do meio, não do clube, do meio de mídia, virou para mim e falou assim. Cara, a gente não tem como ter essa resposta hoje, mas o meu medo é que, tu falou de 10 anos pros próximos anos, o Vasco se consolidar como um time de meio de tabela. É aquele time que não vai cair mais pela estrutura que tem, mas também já não ganha mais nada e fica boiando ali no, no, na água de salsicha. Sim. Que é uma merda, né? Porque o torcedor ele, ele vive emoção, ou quando tu briga pra ti, tu até lutando para cair, desde que tu não caia, tem alguma emoção envolvida Sim. ali. Mas tu ficar na água de salsicha ali só vender jogador e tal, é um receio que a gente não tem como ter a resposta pronta ou o tempo vai dizer é. se é isso mesmo ou não. O, o, o Alexandre Matos diz que não e tal. É, cara, o meu medo é realmente a... tanto o Pedrinho desanimar contra o Alexandre Matos também, cara. Que vem eu... um cara com um peso, que a gente falou agora é um cara que pode agregar muito, trazer grandes jogadores, mas isso é 7, -7 não quiser, mano. É, ele tem tido um pouco de conflito já também. Obrigado, e qual é o balanço que tu tá fazendo dele? Porque tu elogiou o Paulo, está vivendo segundo o. turno do Paulo. É. Então, cara, eu não tô. Com... Hum... Até então, não, tô... não posso. Não dá pra avaliar muita coisa. Porque ele tá trazendo jogadores, vamos ver se ainda funciona. espinha dorsal do Vasco ainda é o de segundo turno do, do Brasileirão. O Watson, até então, parece que foi uma boa contratação. Não, mas um acerto dele. Vamos bater Brax. as contratações desse ano. A gente contratou. Watson? Vamos, vamos em ordem. Goleiro veio o Kehler. É, reserva. Má contratação? Não achei ruim, não, pra ser reserva do Léo Jardim? Beleza. No lugar do Infan. Vamos Vão passar. João Vitor e o Robert Rose. Que é. O Robert Rose é boa. É boa, eu acho E o João Vitor? Que... Cara, o João Vitor ainda é uma incógnita. Ele veio de Portugal, não foi? É. Foi a. É, é, depois do Edmundo, é a contratação mais cara da história do Vai, 32 milhões. Mas não era o Oredi? Passou. É. Passou 5 milhões hum. de euros. É, até podendo agora não, não dá pra valer muita coisa. Você ele tá achando muito, ali, ele? Ele né? jogou muito bem contra o Fluminense. Ele, é, até agora ele Melhorou, não. Melhorou, então melhorar. Né? Tá melhorando, né? É, então, pra tua zaga. Mas aí, dá, até então, dá pra comparar. Não dá pra comparar com a contratação do ano passado, né? Foi. Melhor zagueiro do ano passado eu, foi o Redel. Eu acho que a zaga era boa e melhorou. Sim. Você ganhou profundidade, você tem os cinco zagueiros e, é, confiáveis. Marinho Medel, Léo, Robert Rodrigo. Além e de, de ter banco, né? Que a gente dependia do Miranda, que não tava. Eu questiono muito. o valor do João Vitor, mas a qualidade não. Acho que foi uma boa contratação. Lateral esquerda, o Vitor Luiz, parece reserva do Piton Eu não acompanhei muito ele, não. Não? não. Pegou não. título para Não, no Botafogo, no Palmeiras. Não lembra dele? Não, não muito. Mas é. o Piton é titular absoluto. Não, então vem pra ele vem pra mesmo. ser reserva. É a mesma linha de contratação do Kehler. Sim. Pra ser um reserva. Eu achei uma boa contratação pra, pra esquerda. Lateral direito, não vem ninguém. O Rojas que quebra de Sim. zagueiro lateral. Que é bom. Os volantes: Sim. chegou o Esforza, o Galdames. O Galdames tá jogando bem. Boa contratação. Mais um que Já chegou é sem ser badalado e tá entregando. Ele tá entregando bem. É, o Esforza a gente vai ver ainda, porque ele é muito novo fez um pré-olímpico bom aí, é né? Botoboro no, no bolso. Vamos ver, pô, é engraçado porque ele é um cara tem uma cara de garotinho, né, mano? Magrinho, novinho, assim, cara de cara criança. Vai os outros, mas Beleza. Vamos lá, tomara que ele cale a boca de todo mundo, né? É. o é uma aposta e o o Goldames foram é, os volantes. Tá para caraca. Por enquanto, tá aí bem. pro ataque chegou David. DVD que tá surpreendendo. Tu tá gostando do DVD? Pô, jogou bem agora contra o Botafogo contra não contra o Fluminense ah, jogou Fluminense bem é o Fluminense, Fluminense jogou bem Quando o Botafogo não muito mas contra o Fluminense bem e eu vi que ele fez uma função do Veret voltando ele na frente né meio isolado eu acho que tinha que ser o contrário eu acho que o David corre mais né é. Mas, de repente é porque o Veret está querendo vir buscar o jogo pra... então qual é o balanço que tu faz tá meio água de salsicha tá bom tá fraco é porque a expectativa de chegar ele chamado é. lá em cima. a gente imaginava que é vir um time massa assim começar, eu imaginava que poderia vir o Coronado, que tava lá no rei esse era, ali, Coronado, eu não sei não, o Eu Correste... imaginava que poderia vir o Scarpa, sabe? Porra, jogadores de mais nome, sabe? Esse... Eu imaginava que poderia vir o Davi Terães, que tá sendo reserva lá no Fluminense. Vem pra ser reserva no Fluminense. É, quem mais? Sabe? Jogadores uhum. de, de um nomezinho maior, sabe? Isso é o que eu e a torcida, a maioria esperava. Ó, oh, tem um amigão meu aqui, ele é membro lá do canal do futebolasso Vasco, Marinho. Meu medo com a 777 é quando não tiver mais que fazer o um investimento, no caso está falando daquele obrigatório dos aportes. Como vai ser? Isso é uma incógnita realmente, o Marinho, que só o tempo vai dizer. Vai chegar um momento que a SAF vai viver do próprio recurso que o Vasco GL vai acabar a, inje a injeção de capital. Também é uma dúvida, a gente não tem como cravar nada, mas é um receio também que eu tenho. Você viu um vídeo que tá viralizando aí do. Depois do jogo ontem entre Vasco e, e Botafogo? Os jogadores foram encontrar com a torcida pra comemorar. Ah, do Rossi. O do Rossi. Que, que tu achou daquele. Pô, vídeo? Maneiro pra caraca, pô. Respeito, pô. Maneiro pra caraca, pô. Muito o fora Rossi da, tá da conversa. Cuidado. Eu nunca vi um jogador fazer isso. É. E aí os outros jogadores se ligaram e todo mundo. Oh, vem todo pra mundo cá dar a volta. volta. Cara, Cara. Tem todo o histórico do clássico da amizade, né? Vasco e Botafogo. E é engraçado porque tá o um repórter lá andando pra caraca em cima <laughs> do escudo. tá nem aí. aí o Rossi vai ter esse cuidado de chamar assim. Cara, o Rossi é um torcedor dentro de campo, cara. Ontem, quando o Verret fez gol, se você vê, ele corre. A... Ele passa aquela placa de publicidade, corre pro Vegeta e chama a galera. Porque ele sabe que ali, aquele momento, poderia ser importante pra reacender o Verret. Tava bem ele. Tava conseguindo fazer. É até engraçado que eu eu postei no Twitter assim. Pô, o Verret não tá acertando nada esse ano todo. Cinco minutos depois o pênalti. <laughs> aí ele. E, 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 o Rossi correu, foi abraçar e chamou a galera para abraçar. Achei maneiro, o Botafoguense tá... já vai chorar. Ele, pô, cara, logo contra, contra o fogão e ele Logo depois o ainda foi outro gol dele. Falei, aí depois, depois eu repuxei, falei. É é mas mas não o o problema era o Botafogo, pô. É, é. Era para machucar o Botafogo. Tu que não entendeu, pô. Bomba, o cara tá um ano, todo mundo tinha feito um gol. Teve a fissura na costela, tava jogando um sacrifício. Tá jogando um sacrifício, é difícil, né? Aí ele faz logo dois gols de uma vez em quem? No Botafogo É pra reacender, mas pra ser. Assim. É uma clássica é. da amizade. Tá crise, já tá. vai cair o técnico já, já. O bom, Thiago bom. vai cair? Tava é no é Tá todo mundo querendo. É tá mesmo? Bem. Pô, tem um cara bom aí, Barbieri. <laughs> <Puta risos> vai nele. Acertou né? com o time lá do México. Vai nele, acertou com, com o time do México. volta. Fogão, ele é fogão, pra <laughs> Ou tem um outro craque aí, pica. <laughs> Lúcio Flávio. Né? Bruno Vaz. <laughs> tá, tem o, o pica aí também. E ele é bom que ele é chileira. Bota um shortinho perereca. Ah, Sabinto! É Eu pensei que ia falar em chilera o Roberto Valentim, pô. Que é outro que a galera pô, curte é bom, também. Mas aí tem um risco de. É, no de no ganhou um campeonato em cima do Vasco, não ganhou? Ganhou o um campeonato carioca em cima do Vasco. E veio pro Vasco logo uhum. na sequência. Aí foi que É, é isso beleza, mesmo, ele né? saiu do Botafogo veio pro Vasco, 2018 pra 2019. Esse tretou Verdade. com o Thiago. Thiago... Ô, Thiago. Tchau, Galhardo. Galhardo. Inclusive, tem um corte do Castanho com mais Eu de 100 vi, mil pô. aqui. Já. Eu vi, tá Pô, esse furou bolha, mano. Ele... Rodou em canal de Grêmio, canal de Inter. Foi nível Brasil, ah, é. foi surreal. Que ele falou, mas não falou qual foi a treta, né? O Castanho. É, é. Ele fala que é a questão dele ter curtido a publicação lá e tal. É. Ele, ele fala, óbvio que o jogador nunca vai falar o detalhe do detalhe. É muito difícil, né? Sim. Mas ele cita que ele era um cara meio problemático, meio cachava mais que era do que era. Ele cita o uma... um episódio que ele tá sentado no meu lugar. Isso é muito bom. Ele falou, pô. Joguei, joguei com Tote, cinco, e o Totti, o Totti assim nunca falou com isso me... comigo, mas beleza. <laughs> falei, caralho. O que pegou foi, porra, quem valia o livro do Tiago Galhardo? O livro, né? É. Ele falou, depois do final do, da minha carreira, eu vou escrever um livro. Eu achei engraçado os comentários. Teve gente, é isso mesmo, mas eu falei assim, eu vou ler, pô, qual o problema? Eu vou ler sim, pô. <laughs> quem ele <laughs> valer? eu vou ler. Se ele vendeu, eu vou ler. Eu, vou ler. <laughs> eu, eu ri pra tchau... caralho. Tá onde o Tiago Galhardo? Tá no Fortaleza. Ele tá no Fortaleza, tá no Fortaleza, né? né? Fortaleza. Tá no tá no Irmão, então é isso. Curtiu o papo? Pô, não. Não. <laughs> pô, chega aqui o cara a minha crocs do, do Shrek. <laughs> pô, pai, tem um detalhe, mano. Eu posso tirar, mano, se quiser melhor não tirando. Se quiser, dá pra tirar. É, esses, esses crocs da, da Shopee, tá com medo de tirar a e não da Shopee, mão. irmão, isso aqui é original. <laughs> Inclusive saiu agora do Relâmpago Marquinhos. <laughs> é, <laughs> é, aí tu vai comprar. Aí tu pisa, sai a luzinha. Ah, Já tá no carrinho, né? <laughs> aí, levezinho. Agora, agora, Dango. <laughs> a gente encerrar em cima disso aí, pra gente encerrar rindo. Cara, de onde vem esse teu estilo? Porque tem um cara que se veste bem pra algumas coisas e pra outras coisas eu te acho bem cafona. Você acha se... isso cafona? Porra, muita ah, coisa. você mano. tá por fora. Mas, mas isso aí é pra mero personagem ou tu gosta mesmo? Cara, eu gosto dessas paradas meio diferentes, né? Ah, eu? Ah, porra, eu não tinha eu como tem como uns comprar. tênis muito bizarros. Eu ó. comprei agora um que é da, da Adidas, que é como se fosse a da Pedrita. Ele é todo rosa com preto e tem aqueles... Ossos da Pedrita, tá ligado? Eu acho maneiro, cara Eu tenho um do Chewbacca Aquele personagem do... Eu já vi Ele é todo beludo. Eu acho maneiro, cara Diferente Que ele vai num evento Pô, tu bota um tênis diferente, tá ligado? Agora, Não. tu falar mal da minha crocs é sacanagem Esse cara tá por fora Tá fora da internet você, né? Tô, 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 tô fora Não, Eu vou te perguntar se era mais personagem Ou tipo, tu curte mesmo? porque por exemplo a minha questão de começar a pintar o cabelo foi personagem mesmo é meu cara foi quem foi pagar na verdade primeiro foi pagando uma aposta que eu falei que se bater 100 mil eu pintava o cabelo mas depois Caraca, eu vi Felipe que a... <risos> <risos> mas mas aí depois eu vi que a galera começou a marcar eu falei opa eu posso usar isso como uma marca pessoal minha como trabalho e aí eu mantive. Às vezes mesmo não tendo afim, ah, mano, já pegou, fica. Quando eu tiro, a galera até estranha. Pô, tirou pra lavar, cadê o cabelo e tal? <laughs> Meio que vi... O teu também, mesma não, coisa. O meu eu achava maneiro, o cabelo louro. Eu sempre quis ter. Um dia eu pintei e gostei. Não, eu, me, eu, meti o, eu, eu meti o Miguel dos 100 mil e pintar tudo, porque eu tinha curiosidade, nunca tinha pintado. Eu pensado. sempre tinha vontade, cara. Aí teve um dia que eu falei, cara, aí um colega meu me ajudou, pintou e ficou. Aí eu tô aí direto. Tinha que que parar um pouquinho, velho. Tem um corte aqui, ó. Inclusive, a ideia do no começo de gravar o podcast sempre com camisa de basquete também era isso. Fazer o personagem. A galera, ah, aquele maluco lá na camisa do basquete. Isso é uma parada diferente. Então teve, um pouco no teve coisas que eu fiz pensando na construção do personagem mesmo. Por isso que eu te perguntei. Não, do tênis é porque eu gosto mesmo. Gosto maneiro. Vocês pararam. Se no pé, tu acha maneiro. Eu gosto maneiro, eu acho <risos> diferente. Tá <laughs> ligado? É, eu gosto, com tênis coloridão. O eu, que eu, eu sei lá, eu acho maneiro, eu acho que cria identidade, tá ligado? Falar em tênis, ontem eu ganhei um tênis era da TNG Sneakers, do que Vasco. eles fazem a customização do Vasco. Bom pra caramba, maneirão, é né? É um Air Force One, né? É, um Air Force One, cara fez. Pô... É igual que eu tô no pé, você não comeu, tá normal. Eu, eu ano passado, ali. eu, ano passado, não, com medo do ano, ele queria fazer, eu mandei a camisa a, a bege, né? Que uh -huh. ganhou do mundo ano passado. Aí ele, pô, criou toda a identidade hum. um pé, com a cruz de malta, igual a cruz de malta da camisa, todo em bege, 1898, e a outra São Januário, pô. Falei, caralho, pica, vou usar. Vou usar tudo Como ali. É Eu ia vir hoje. Eu falei, não, vou quando o Shrek era ir à vontade. Entendi. Ele tá esperando um evento mais condizente. Inclusive, estaremos no, no Prêmio Fui Clear esse ano? É. Falei assim, ele mandou mensagem hoje, mandou. o Eduardo. Te mandou também? Hoje? É? Ele me mandou semana passada. Que o David Becker é jurado do, do prêmio. Ah. Eu vou ser jurado. Ele, me, ele falou que ia me convidar também é ao eu? vivo. Não chegou e ainda. que, me, que ele me chamou achando que era tu e chamou tu. Imagina. Oi? Não, eu falo com ele. David Becker é jurado, olha. Olha aí. Tu vai ser jurado junto com o David Becker. Tem noção? Não ah, só com ele. Ai, Inclusive é uma tem uma galera bom, nova pô. esse ano. Teve, cara, teve um que me chamou muita atenção. Não foi o Becker, não não. Ibrahimovic. Ibrahimovic eu fiquei assim, cara, como é que esse cara consegue falar com esses caras, mano? A ah, cara, contexto, eu fico né, muito orgulhoso. E não aí vai, a gente encerra aqui que a gente vai encerrar em alto nível. Fala aí. É... Eu admiro muito e eu consigo ver muita virtude num ser humano quando ele se alegra e ele fica feliz com a conquista do outro. É o maior gesto de nobreza é você ficar feliz pela conquista de alguém e não sua. E, e, e tu sabe que a gente compartilha muito essa questão das conquistas um do outro e cara eu vibro muito porque cara o Clear é um maluco que veio também na situação pô tava passava perrengue um moleque muito é, com a personalidade muito forte muito autoral na primeira vez que ele veio aqui ele já teve aqui duas vezes eu falei em off eu falei pô irmão eu sei que tu tem esse jeito, colhudo, banca tuas ideias, mas cara, acho que dá pra segurar eu gosto, <laughs> mano. Tu vai ser cancelado qualquer hora. É isso mesmo, porra. Ele chama o nego de acéfalo Ele, ele, ele mete, mete Não, o louco. Mas... mas o cara tem que se bancar, pra ter essa personalidade, é. tem que se bancar. E tu vê o tamanho. Era uma proporção, agora já tá tomando outra e é só pra frente que ele pensa. mano, sou eu. Pô, o, cara, o cara. O cara criou o The Best brasileiro. Exatamente. Mano. É, o copo Fala, assim. Se... Ano passado a gente estava, lembra? Tava. Foi Vasco e Cuiabá. A gente viu no jogo na internet de celular, Do Vasco no Campeonato Brasileiro, lembra? Lembro. 1x0, Tava Estava eu, mundo. tu, caramba. o Benção do Bom Gosto. É, tava Ele sofrendo um, bastante. Estagiário lá também. Estagiário também. também. Eles a gente foi nós quatro sofrendo pra caramba ali. O Alex hum. Evangelista é. também. É, cara foi foda esse dia. Tamo junto. Eduardo Semblante. <laughs> <Pô, tia. risos> um beijão, irmão. Tamo junto. Irmão. Câmera é sua, se já é de casa já, quiser fazer suas considerações finais aí. Fala com a galera aí. Ah, queria agradecer de novo por tá aqui. Pô, muito legal sempre tá. Até porque já virou um papo de boteco assim, uhum. né? Já sai falando, se eu falei merda, foi mal, desculpa aí. Mas é isso, obrigado a galera da audiência aí que tá vendo. Deixa o like que é muito importante, se inscreve pra caraca. E manda pros seus amigos que esse maluco aqui, ele se dedica muito, entrega muito. Pra dar, um mel, dar tudo de bom. <laughs> pra entregar o melhor conteúdo para vocês da melhor forma. Então, quem acompanha ele há um tempo sabe que ele vem galgando o caminho dele, buscando, querendo crescer cada vez mais, fazendo dele nada por cima dos outros, querendo entregar o melhor dele para conquistar as coisas. E vocês têm que ir dar moral de deixar o um like e mandar para todo mundo que você conhece aqui o podcast, o canal lá, se for vascaindo, né? E é isso. Obrigadão. Quem quiser me conhecer, eu, Dan Lessa e todas as redes sociais. Tamo junto, é nóis. Vasco! Era pra pedir pra tu, vacilão. Do nada, vê né? como é bonitinho, como a gente tem uma amizade. Ele foi pedir pra mim, era né? pra tu falar pra... de tu mesmo pra galera. Mas eu tô Mas... falando aqui pra câmera, pô. Eu sei que você tá falando pra câmera. Mão, obrigado. Tamo junto, cara. Tamo junto. E é isso, galera. Tá chegando os finais aí do, do estadual. Já já começa o Brasileirão e que esse louco varrido faça muitos vlogs legais pra vocês aí. E zoe muito. No próximo episódio, a gente convida o nosso amigo que tá assistindo traz a cabecinha do Botafogo aí, que eu acho que ele. E é isso. Botafogo rumo ao Bida Tassarrilo. Tá Vai conseguir, hein? Valeu, galera. Tamo junto. Quinta-feira a gente volta com a edição número 128. Espero que todos vocês tenham gostado. As redes sociais do Danessa tá aqui embaixo. E é isso. Um, dois, três, futibolaço. Tamo junto, família. Quinta-feira eu volto. Valeu! Fui!